Recording in progress. Ok, ministro. Bem, boa tarde a todos. Declaro abertos os trabalhos desta sessão ordinária, da segunda sessão, que se realiza no dia 24 de novembro de 2001. Cumprimento os senhores ministros, o senhor subprocurador-geral da República, doutor José Bonifácio Borges de Andrade, os senhores advogados, os profissionais de imprensa que acompanham essa sessão, os senhores servidores, na pessoa da doutora Anelisa, e saúdo a todos que nos assistem pela internet. Eu peço à senhora secretária a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 15ª sessão ordinária, 27 de outubro de 2021. Presidente, excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira. Subprocurador-geral da República, excelentíssimo senhor Sadi da Assunção Torres Filho. Secretária Anelisa Kirchner. Às 14h11, presentes os senhores ministros Luiz Felipe Salomão, Raul Araújo, Paulo de Tarso Sanseverino, Maria Isabel Galotti, Antônio Carlos Ferreira, Vilas Boas Cueva, Marco Buzzi, Marco Aurélio Belize e Moura Ribeiro, foi aberta a sessão. Ausente justificadamente a senhora ministra Nancy Andrighi. Presidiram a sessão numa parte os senhores ministros Maria Isabel Galotti e Vilas Boas Cueva. Por iniciativa da presidência, com adesão do colegiado e do integrante do Ministério Público Federal, foram proferidas homenagens à senhora ministra Nancy Andrighi por ocasião de seu duplo aniversário em 27 de outubro, de nascimento e também de posse como ministra do Superior Tribunal de Justiça na mesma data. Por iniciativa do senhor ministro Paulo de Tarso Sanseverino, com adesão do colegiado e do membro do Ministério Público Federal, foram proferidas homenagens ao senhor ministro Luiz Felipe Salomão, que cumpriu com brilho e dignidade seu mandato no Tribunal Superior Eleitoral. Lida e não impugnada, foi aprovada a ata da sessão anterior. Encerrou-se a sessão às 15h05, tendo sido julgados 8 processos, desafetado 1 processo, restituídos 2 votos vista após suspensão, adiado o julgamento dos demais feitos. E não havendo objeção, fica aprovada a ata. Eu consulto os senhores ministros sobre os eventuais destaques, adiamentos, retiradas de pauta e sobre também o único voto em lista. Ministra Nancy Andrighi. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas. Eu fui surpreendido agora com a leitura da ata da homenagem que a segunda sessão me prestou. Eu não sabia realmente. Agradeço de coração a amorosidade que todos me dedicam nesse tribunal que há 21 anos eu pertenço. É muito bom para o coração da gente, para os sentimentos de receber homenagem dos colegas nessas datas significativas da vida da gente. Muito obrigada de coração. E desejo que todos passem pelo que eu estou, pela data que eu passei. Acho isso muito importante, que todos passem pela data que eu passei. E, senhor presidente, agradecida, eu não tenho nenhum destaque e nenhum adiamento. Muito obrigada. Muito obrigado, ministra Nancy. Renovamos os parabéns à Vossa Excelência e a alegria e o orgulho de compartilhar com Vossa Excelência a nossa missão no STJ. Ministro Luiz Felipe Salomão. Presidente, em primeiro lugar, quero saudar os colegas integrantes desse colegiado, a todos. Muito bom revê-los, ainda que de maneira virtual. Em breve estaremos de novo juntos aí no plenário. Também saúdo o representante do Ministério Público, aos servidores, na pessoa da doutora Ana Elise e todos que proporcionam o nosso trabalho, todos que nos acompanham pela internet. Registro também o meu agradecimento pelos votos que o colegiado manifestou. Eu fico também muito honrado, muito feliz
que a representação do STJ junto ao Tribunal Superior Eleitoral tenha sido objeto de registro pelos colegas. Isso me deixa muito orgulhoso. É um registro carinhoso que eu vou também guardar, assim como a ministra Nancy fez, eu vou guardar aqui no coração. Presidente, eu já apontei à secretaria o feito que eu havia adiado, que é um ERESP. Por favor, Annelise, pode dizer o número? Claro, ministro. É o ERESP 1810-440, São Paulo. Está adiado para o dia 30/11, né? Terça-feira que vem. Perfeito. Ficou adiado, então. Fora daí, presidente, eu não tenho mais nenhum outro destaque, o adiamento. Estou de acordo com a listagem que recebi. Muito obrigado, acordo com o único ministro feito em lista. Muito obrigado, ministro Salomão. Ministro Raul Araújo, que hoje, para nossa alegria, está presencialmente no plenário do STJ. Muito bem-vindo, ministro Raul Araújo. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde, senhoras ministras Nancy Andrighi, Maria Isabel Gadotti, senhores ministros, senhor subprocurador-geral da República, senhoras e senhores advogadas e advogados, servidoras e servidores da segunda sessão, a todos que nos assistem, eu estou de acordo com o processo em lista, não tenho destaques ou adiamento, agradeço, senhor presidente. Obrigado, ministro Raul. Ministro Paulo de Tarso Sanseverino. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todas as colegas, a todos os colegas, ao subprocurador-geral da República, aos servidores, aos advogados que nos assistem. Eu também não tenho nenhum destaque, nenhum adiamento, estou de acordo com a lista. Obrigado, ministro Paulo. Ministra Maria Isabel Galotti. Boa tarde a todos os colegas, a todos que participam da sessão e nos ouvem pela internet. Eu estou de acordo com o processo em lista e tenho nenhum destaque que não conste do sistema ou adiamento. Muito obrigado, ministro Isabel. Ministro Ricardo Vilas Boas Cueva. Boa tarde a todos. Também subscrevo os cumprimentos já formulados anteriormente pelos colegas, e eu tenho um processo a adiar, que é os embargos de divergência 198-124 do Rio Grande do Sul. Estou de acordo com o único processo em lista, senhor presidente. Agradeço ao ministro Ricardo Cueva, ministro Marco Butz. Senhor presidente, boa tarde a todos. Eu desejo reiterar as felicitações à estimada ministra Nancy Andrighi e ao estimado ministro Salomão, apresentadas na sessão passada. Também aqui estou sem destaque, sem adiamentos, e estou de acordo com o voto em lista apresentado. Muitíssimo obrigado. Obrigado, ministro Buzzi. Ministro Marco Aurélio Belize. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas, servidores, senhoras e senhores advogados, doutor subprocurador José Bonifácio. Senhor presidente, estou de acordo com o processo lista, não tenho destaque nem adiamento. Obrigado, ministro Feliz e ministro Moura Ribeiro. Boa tarde, senhor presidente. Eu também apresento as minhas saudações à sua pessoa, a todos os colegas reunidos hoje na nossa segunda sessão, ao subprocurador que hoje nos acompanha, nossos funcionários, a pessoa da doutora Annelisa, e todos os advogados, estagiários e demais pessoas que estão assistindo a esta sessão. Senhor presidente, eu não tenho destaque, adiamento, estou de acordo com a lista, rogando que a proteção da Nossa Senhora e nos ilumine nesta sessão. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, ministro Moura Ribeiro. Eu também não tenho destaques ou adiamentos, estou de acordo com o único voto em lista e proclamo o resultado desse único voto em lista, que foi julgado na forma do voto da relatora, com decisão unânime. Bem, vamos iniciar os julgamentos pelos recursos especiais repetitivos, depois
seguidos dos votos vista e visando encerrar esses julgamentos mais antigos. Então, eu chamo a julgamento, ministro Belize, o recurso especial 1.846.649 do Maranhão, tema repetitivo 1.061, de relatoria de Vossa Excelência, e convido à tribuna o doutor Maurício Veloso Queiroz, pelo Banco do Brasil, e doutor Ricardo Luiz Stuzernegger, pela Federação Brasileira de Bancos. E consulto o relator e os advogados, como Banco do Brasil e o Amicus Curiae Febraban estão pelo mesmo polo, se podemos dividir os 15 minutos da sustentação oral entre os dois advogados? Pela Febraban, por mim, sem problema, excelência. Vou precisar de 4-5 minutos somente. Ok, doutor Maurício, de acordo, doutor Maurício? Perfeito, perfeito. De acordo? Bom, consulto o relator, os advogados, se podemos dispensar a leitura do relatório, que já recebemos com antecedência. Sim. De acordo? Então, iniciamos os debates. Eu passo a palavra ao doutor Maurício Veloso Queiroz, pelo Banco do Brasil. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira, presidente dessa segunda sessão. Excelentíssimo senhor ministro Marco Aurélio Belize, relator do recurso pautado para julgamento, nas pessoas de quem saúdo os demais. Trata-se de recurso especial interposto pelo Banco Brasil, admitido com efeito suspensivo e ora afetado ao rito do artigo 1036 do CPC, sob o tema repetitivo 1061. O tema em tela pretende, em resumo, estabelecer de quem será o ônus da prova quando o consumidor propor ação para declarar a inexistência de débito, impugnando especificamente a autenticidade da assinatura aposta em contrato de crédito bancário. De plano, é preciso se atentar que o recurso trata da assinatura firmada à mão em documento particular, ou seja, de assinatura de próprio punho, poderá ser eventualmente confrontada em perícia grafotécnica, não abrangendo aqui impugnação da assinatura digital em documento particular, nem mesmo da autenticidade do documento público. Após esse breve esclarecimento, nota-se que o fundamento do venerando acórdão recorrido para atribuir o ônus da prova ao banco na hipótese de impugnação pelo consumidor da autenticidade da assinatura em operação de crédito é o de que o artigo 429, inciso 2 do CPC, incumbiria o ônus da prova, em caso, ao fornecedor de serviço de crédito. Veja-se o seguinte excerto do venerando acórdão recorrido, entre aspas: nas hipóteses em que o consumidor autor impugnar a autenticidade da assinatura aposta no instrumento de contrato acostado no processo, cabe à instituição financeira o ônus de provar essa autenticidade. CPC, artigo 429, inciso 2, por meio de perícia grafotécnica ou mediante os meios de prova. O artigo 429, inciso 2 do CPC dispõe o seguinte, entre aspas: incumbe o ônus da prova quando, se tratar de impugnação da autenticidade, a parte que produziu o documento. Contudo, ao consignar no acordo recorrido que o instrumento é produzido pela instituição financeira, ignorou-se o disposto no artigo 410 do CPC, como restou apontado no recurso excepcional, que considera como autor do documento particular aquele que o fez e, sobretudo, o assinou, ou por conta de quem foi feito, se assinado. Como é ser disso, as operações bancárias se desenvolvem geralmente através de instrumentos celebrados com aqueles que necessitam do crédito ou da prestação do serviço. Ao conceituar o empréstimo bancário, Arnaldo Rizzardo leciona que esse contrato ele é unilateral, haja vista que, e cito aqui entre aspas, a partir da entrega, o cliente será o único sujeito obrigado. De fato, na hipótese de emissão de título de crédito,
Veja-se que o documento particular é produzido e assinado exclusivamente pelo consumidor emitente, sem intervenção da casa bancária no documento, como no caso da cédula de crédito bancário, previsto na Lei 10.931 de 2004, corroborando assim a concepção de que o consumidor que assinou é o único autor do documento. Em sintonia com esse entendimento, ao interpretar o artigo 389, inciso 2 do CPC de 73, que é análogo ao artigo 429, inciso 2 do Código Vigente, escolhendo a STJ já apontava que o ônus probatório na hipótese desses autos seria do autor, para que não pare dúvida da própria parte que contestou a assinatura do documento. Nesse sentido, peço licença mais uma vez para replicar o trecho da ementa do venerando acordo proferido pela quarta turma em 1º de dezembro de 2016, no julgamento do recurso especial número 1.409.028, da relatoria do eminente ministro Luiz Felipe Salomão. Ação declaratória de inexistência de débito, contrato, suposta assinatura falsificada. A inversão do ônus da prova fica a critério do juiz, segundo a apreciação dos aspectos de verossimilhança da alegação do consumidor e de sua hipossuficiência, conceitos intrinsecamente ligados ao conjunto fático probatório dos autos delineados nas instâncias ordinárias. E nesse aresto, destaco ainda, é ônus probatório da parte que contestou a assinatura em documento, nos termos do artigo 389, inciso 2 do CPC 73. A regra geral do processo em matéria de prova define igualmente no artigo 373, inciso 1 do CPC, que o ônus da prova incumbe ao autor quanto ao fato constitutivo do seu direito. Recorde-se que a prova grafotécnica depende da apresentação de assinaturas autênticas pelo próprio autor do documento, ou se não, do comparecimento à perícia. Portanto, ao imputar indevidamente o ônus ao réu, de maneira diversa daquela que a lei impõe, poderá o exercício do direito de defesa da instituição financeira se tornar impossível, a depender do caso, na medida em que a elaboração do laudo pericial estaria amarrada apenas à parte adversa, não possuirá nenhum interesse em produzir prova. Como se não bastasse o ônus da prova do autor, embora a parte tenha direito de empregar todos os meios legais, bem como os moralmente legítimos, ainda que não especificados em lei, para provar a verdade dos fatos em que se funda o pedido ou a defesa, ressalta-se que caberá ao juiz de ofício, a requerimento da parte, determinar aquelas provas que são realmente necessárias ao julgamento do mérito. Não se pode se esquecer que no processo civil vigora o princípio do livre convencimento motivado, de modo que o juiz, que é o destinatário da prova, como assinala o artigo 371 do CPC. Por isso, conclui-se também que, em tese, não seria possível definir previamente qual é a prova que deverá ser realizada na fase probatória para a formação do livre convencimento do juiz em diferentes situações, nem seria possível definir previamente que será necessária a própria produção da prova. Isso porque o magistrado poderá até mesmo julgar antecipadamente o pedido a par do artigo 355, inciso 1 do CPC, à luz de outros elementos probatórios que já estejam presentes nos autos. A mera impugnação, então, da autenticidade da assinatura pelo consumidor não é capaz, por si só, de ensejar o deferimento do pedido de produção de prova, como a prova grafotécnica mencionada no acórdão, ao contrário do que foi firmado pelo egrégio tribunal ACOR, especialmente se a alegação do autor for genérica e inconsistente. Dessa forma, é ônus do consumidor fornecer, na petição inicial, elementos que evidenciem a falsidade da assinatura, juntando, por exemplo, documentos pessoais ou outros documentos assinados na mesma época daquele no qual a assinatura foi contestada, a fim de demonstrar minimamente que as assinaturas não guardam semelhanças entre elas, bem como extratos bancários capazes de comprovar, por sua vez, que o autor não se beneficiou da operação questionada. Ora,
se o autor não carrear os autos indícios mínimos de que ocorreu uma fraude, em sintonia, mais uma vez, com o artigo 373, inciso 1 do CPC, o julgador poderá considerar desnecessária a realização de qualquer prova. Aliás, pelo teor do artigo 373, parágrafo 1º do CPC, nada impede que, casuisticamente, o juiz possa também redistribuir o ônus da prova, como disposto no artigo 6º, inciso 8 do CDC. Entretanto, esse pedido de inversão do ônus da prova não é deferido automaticamente, pois além de defesa a chamada prova diabólica, inclusive reversa ou duplamente diabólica, o deferimento dependeria, mesmo sob a égide do microsistema de proteção do consumidor, da aferição de determinados requisitos, como a verossimilhança das alegações, conforme inclusive se posiciona a jurisprudência pacífica desse tribunal. Cito aqui, apenas para ilustrar, o venerando acórdão do agravo regimental no recurso especial 1.216.562 de São Paulo, relatado pelo eminente ministro Paulo de Tarso Sanseverino, entre aspas, a inversão do ônus da prova não é automática, nem seja a imediata procedência da ação, cabendo ao magistrado apreciar os aspectos de verossimilhança da alegação do consumidor. Observa-se bem, a quem incumbe demonstrar o fato constitutivo do seu direito. Diante, principalmente, do ônus do autor em provar o fato constitutivo do seu direito e do princípio do livre convencimento motivado, não bastaria a mera impugnação da autenticidade da assinatura pelo consumidor para se deduzir que o ônus da prova, nesse caso, seja da instituição financeira. Tampouco para que o ônus da prova seja redistribuído nos casos em que a alegação for genérica e inconsistente. Enfim, encerrando-se, o recurso interposto pelo banco merece ser provido para afastar a atribuição automática do ônus da prova, da autenticidade da assinatura em contrato de crédito, quando o autor impugnar, fixando-se a seguinte tese, como já decidido anteriormente por esse colegiado Superior Tribunal de Justiça no arresto mencionado. A inversão do ônus da prova não é automática, nem seja a imediata procedência da ação, cabendo ao magistrado apreciar os aspectos de verossimilhança da alegação do consumidor, a quem incumbe demonstrar o fato constitutivo do seu direito. Muito obrigado pela atenção, passo a palavra ao doutor Ricardo, muito obrigado e boa tarde. Doutor Ricardo, com a palavra a Vossa Excelência. Boa tarde, Excelência, excelentíssimo senhor presidente, ministro Antônio Carlos Ferreira, demais ministros, digníssimo representante do Ministério Público Federal. O advogado colega que me antecedeu já sintetizou muito bem a matéria. A questão diz respeito ao ônus da prova, a quem incumbe o ônus da prova e o custeio da produção dessa prova quando o autor de ação revisional de contrato bancário impugna a autenticidade da assinatura aposta no contrato. O fundamento do acórdão recorrido está na dicção do artigo 429, inciso 2 do CPC, que diz que incumbe o ônus da prova quando se tratar de impugnação da autenticidade à parte que produziu o documento. Esse artigo do CPC diz respeito a documento unilateral, e caberia, então, à parte que produziu esse documento de forma unilateral provar a sua autenticidade. Toda a questão trazida, então, no recurso especial diz respeito a essa premissa. O contrato bancário é um documento unilateral produzido exclusivamente pela instituição financeira? E essa premissa já foi muito bem refutada pelo colega que me antecedeu. O contrato bancário não é um documento unilateral produzido exclusivamente pela instituição financeira. O contrato bancário é um documento bilateral ou é um documento unilateral em favor do contratante, do cliente da instituição financeira. Afastada essa premissa, deve incidir aqui a regra geral do CPC do artigo 373, inciso 1, que incumbe o ônus da prova a quem alega. Quem alega é quem sustentou que a assinatura aposta no contrato não seria real ou fidedigna. É claro que situações excepcionais devem ser tratadas na sua excepcionalidade, e o caso concreto vai dizer se
deve ali se inverter ou não o ônus da prova. Então, a FEBRABAN queria aqui só trazer um argumento adicional que está na sua manifestação acostada aos autos, de que se trata aqui de recurso repetitivo, oriundo de incidente de IRDR no Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão. É um recurso, um mecanismo processual que tem a função de orientar e uniformizar a interpretação do direito federal. E seria salutar que, num incidente com essa abrangência, se trate a regra geral como regra geral e não se generalize a exceção prevista na regra. É por essas razões, excelências, que vem aqui a FEBRABAN requerer também, ao lado do meu colega, o provimento do recurso especial do Banco do Brasil. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, doutor Maurício, doutor Ricardo. Devolvo a palavra ao eminente relator. Presidente, encaminho o voto aos colegas e não sei se haverá divergência, alguma dúvida. Não vou simplificar, vou fazer uma rápida, um resumo bem pequeno. E a própria ementa já diria, eu posso simplificar aqui o voto? Estou de acordo. Estou de acordo. Então, vamos lá. Senhor presidente, saudar primeiramente os eminentes advogados, doutor Maurício, doutor Ricardo, pela filianeza, pela objetividade, pela competente trabalho no processo durante todo o seu curso, principalmente hoje na sustentação. A matéria resulta de recurso especial com força repetitivo em razão da nova sistemática do Código de Processo Civil, que estabeleceu o IRDR, né, com julgamento com fundamento repetitivo pelos tribunais superiores. Vários foram os temas tratados no IRDR, mas eu até ajustei depois o objeto do recurso especial ao tema efetivamente devolvido por força do recurso especial, basicamente a tese ora objeto das sustentações orais. Eu faço todo o histórico das teses, da tese que efetivamente estamos enfrentando, e a matéria basicamente se situa nessa interpretação sistemática dos artigos 373 e 429 do Código de Processo Civil. Então, faço considerações no item 2 sobre o ônus da prova, trago todo o histórico e os pontos salientados pelos eminentes advogados efetivamente estão na jurisprudência do STJ, mas o caso comporta, como as duas turmas do Superior Tribunal de Justiça já tiveram ocasião de se manifestar, particularidade. Né? E eu digo só rapidamente na página 12 que, estabelecidas essas premissas, deve-se precisar quem é o autor da prova a fim de se imputar o aludido ônus, o que pode ser deduzido da interpretação sistemática da regra do 410 do CPC, que considera autor do documento particular aquele que o fez, o assinou, ou por conta de quem ele foi feito, estando assinado. É que mandando compô-lo, não afirmou, porque, conforme a experiência comum, não se costuma assinar, como nos livros empresariais e assentos domésticos. Para a resolução dessa controvérsia, deve-se limitar a discussão aos casos em que há contestação da assinatura do contrato, ou diversamente da hipótese em que se contesta a veracidade do próprio documento, do 429.1 do CPC, a que se impugna apenas parte dele, isto é, a posição de assinatura 429.2 do CPC. Em face disso, o ônus da prova da falsidade documental compete à parte que o arguiu, 429.1, mas se a falsidade apontada disser a respeito à assinatura lançada no documento, o ônus da prova caberá a quem o produziu, 429, inciso 2. Essa é a lição da doutrina por outros, Didier Júnior, Braga e Oliveira. Assim, a parte que produz o documento é aquela por conta de quem se elaborou, por quanto responsável pela formação do contrato, sendo quem possui a capacidade de justificar ou comprovar a presença da pessoa que o assinou. Trago lições ainda do professor Humberto Teodoro, do professor Gajardoni, Delore, Oliveira Júnior. Então, digo que a própria lei criou uma exceção à regra geral de distribuição do ônus probatório disposta no artigo 373 do CPC, imputando o ônus a quem produziu o documento, se houver impugnação de sua autenticidade. Trago precedentes nessa linha do ministro Antônio Carlos Ferreira, do ministro Salomão. Faço mais considerações e trago decisão também paradigmática da Egrégia Quarta Turma, relatoria do ministro Marco Butz, em que fixou-se o entendimento de que o ônus de se provar a autenticidade da assinatura aposta em documento particular, quando a parte contrária impugnar a sua veracidade,
é daquela parte que integrou o documento aos autos em observância ao regulamento legal, é o recurso especial 1.313.866, agora de junho de 2021. Trago ainda precedente da ministra Isabel Galotti, do ministro João Otávio Noronha. E, senhor presidente, já vou para a parte da tese. A tese, acho que já julgados da turma já formularam a tese, e eu digo aqui, sugerindo uma proposição, até com uma correção já formulada pelo ministro Moura Ribeiro, os colegas, eu digo, na hipótese em que o consumidor autor impugnar a autenticidade da assinatura constante em contrato bancário juntada ao processo pela instituição financeira, caberá a esta o ônus de provar a sua... Tá, eu coloquei veracidade para fugir da autenticidade lá de cima, mas o termo legal é autenticidade. Então, eu estou sugerindo aqui, caberá a esta o ônus de provar a sua autenticidade, apesar de estar repetido, artigo 4292, por intermédio de perícia grafotécnica ou mediante os meios de prova legais ou moralmente legítimos, CPC 369. No caso concreto, eu estou entendendo que não há negativa de prestação jurisdicional, a matéria foi toda enfrentada pelo Tribunal de Origem e finalizo aqui o julgamento dizendo que, no caso concreto, o ônus da prova pericial foi decidido pelo Tribunal de Origem no mesmo sentido em que estamos encaminhando a fixação da tese e, dessa maneira, eu estou conhecendo parcialmente do recurso especial e, nessa extensão, negando-lhe provimento com a fixação da tese exposta aos colegas, que está aberta a sugestões. Coloque em debate. Presidente. Ministro Salomão. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar os doutores advogados pelas sustentações e o voto vertical, estudado, cuidadoso, como sempre, do ministro Belize. Não é nem de longe uma divergência, é apenas uma reflexão que eu faço em voz alta, pensando aqui, e só me surgiu agora, senão teria feito antes essa reflexão. Será que nós não conseguiríamos, e volto a dizer, apenas um sutil detalhe, não é uma divergência, será que nós não conseguiríamos inserir na ideia de que não é uma mera, não bastaria uma mera impugnação, teria que vir acompanhada de algum elemento, né? algum motivo, né? Porque somente dizer, né, da impugnação da assinatura parece uma coisa meio aberta, né? Não sei se teríamos essa condição de acrescentar na tese a ideia de que, claro, o ônus é do banco, sim, mas o consumidor teria que trazer elementos mínimos, né, para aferir a plausibilidade da falsidade. É apenas uma reflexão. O que acha o relator? Presidente, a ponderação do ministro Salomão é bem pertinente, mas eu fico aqui a pensar em que indício seria esse da falsidade, além da própria declaração, até porque a doutrina, até mencionada no voto, diz que, diferentemente do documento integral, quando a falsidade é do documento, que demanda aí sim até um incidente de falsidade, a partir da declaração do que assina dizendo que não é sua, o documento perdeu sua condição até confirmação da sua autenticidade ou não. Perdeu sua condição de documento íntegro, apto a manifestar a vontade do declarante. Então, eu tenho, principalmente faço considerações sobre o caso concreto aqui, aposentados, idosos, hipervulneráveis, que assinam contratos com instituições financeiras e bancárias, em que a prova seria efetivamente esse indício, eu não consigo pensar num outro indício que não fosse uma prova pericial ou alguma coisa tão sólida que fosse impossível ao próprio que nega a sua assinatura. Então, eu compreendo aí o cuidado do ministro Salomão, mas também nos casos enfrentados pela terceira e quarta, essa matéria também não surgiu.
a ponderação, penso que é procedente, mas não consigo imaginar que providência seria essa exigida do declarante que nega a sua autenticidade, sua assinatura, para conceder verossimilhança à alegação. Aqui, a hora que ele diz que não é dele, o documento perdeu sua aptidão para como confirmação de uma declaração de vontade, e aí incide essa regra especial de ônus da prova, cabendo à instituição que juntou o documento, que teve a sua assinatura colhida no seu estabelecimento, a prova de que efetivamente o declarante após a assinatura. Então, compreendo a manifestação do ministro Salomão, mas não consigo enxergar uma saída simples que pudesse dar um caráter, fortalecer a alegação de falsidade do declarante. Então, estou ouvindo os colegas, mas estou mantendo aí a proposição. Porque mesmo que se insira na tese de minar a autenticidade da assinatura com indícios, né, mínimos, eu acho que ficaria também muito subjetivo. Né? Mas quem disse? Parece, né? Que tem razão aí. Eu não consegui também, não. É pertinente, mas eu não consegui encontrar nada. Acendeu a luz por conta dos debates que os advogados trouxeram, mas realmente não... É difícil construir isso na tese, eu concordo com Vossa Excelência. A ministra Nancy pediu a palavra. Ministra Nancy. Pedi a palavra, senhor presidente. Agradeço, Vossa Excelência. Peço licença, para subscrever os elogios que Sua Excelência fez aos advogados, e especialmente ao voto do ministro Belize. Eu, ao ler o voto do ministro Belize, me lembrei de um outro recurso que está afetado para a segunda sessão, que é o RESP 1.943.178 do Ceará. Esse processo é a relatoria do ministro São Severino, e ele versa, vou ler a expressão aqui, sobre a validade ou não da contratação de empréstimo consignado por pessoa analfabeta mediante instrumento particular assinado a rogo e subscrito por duas testemunhas. Penso que essa matéria é uma matéria complexa e a preocupação do ministro Salomão é justificada, mas eu também fico pensando no outro lado da parte. Imagine que a assinatura a rogo venha a se alegar a inautenticidade dela. Então, quem assinou a rogo e não a própria parte? Nós temos vários segmentos de interpretação, e é por isso eu sei que eu sou extremamente criticada por esta postura, mas eu tenho muito receio dos processos repetitivos da fixação da tese, porque nós lidamos com muitas nuances que depois engessam o julgador quando se tem uma tese fixada. Imagine se houvesse a alegação da inautenticidade da assinatura a rogo e não da parte. Nós temos várias questões. Eu penso, só depois de olhar a matéria, a gente, pelo excesso de trabalho, a gente não tem tempo, mas talvez fosse bom, Alvitre, nós julgarmos juntos ou bem próximos essas duas questões, a trazida hoje pelo ministro Belize e esta proposta do ministro San Severino, que tem tudo a ver, que é o tema 1.116. Eu estou de acordo com a tese, com o voto do ministro Belize, mas só faço essa reflexão porque nós temos que controlar os limites, onde vamos, porque depois teremos outro repetitivo que trata de matéria profundamente semelhante e nós podemos triscar ou tirar a eficácia de uma ou outra. Confere-se esse número. Então, é o tema 1.116. Ministro Belize, se Vossa Excelência me permite, eu não sei se nessas teses, e aí eu falo em termos da composição da própria tese, se nós não deveríamos enxugar mais
o próprio enunciado. Sim, não tem problema. Estou aberto às sugestões. É, como Vossa Excelência teve o cuidado de citar os dispositivos legais, né, eu acho que não precisa colocar, primeiro, por intermédio de perícia grafotécnica ou mediante, só colocaria por intermédio de todos os meios de provas legais e moralmente legítimos. Seria o suficiente, porque Vossa Excelência teve o cuidado de mencionar o dispositivo legal. E aí nós por intermédio de todos os meios, está aqui já. Isso. De prova legal, legais ou moralmente legítimos. Isso, só deixaria aquela segunda expressão, porque ela abrange... Abrange todas. Abrange todas. E ali não caberá a esta o ônus de provar a veracidade. Exclusivamente, não precisa a sua. A sua, sim. Mas eu até estava sugerindo colocar autenticidade em vez de veracidade. Estou repetindo, mas estou sendo fiel ao texto da lei. Eu vou seguir, eu sigo Vossa Excelência nisso aí e lembro da lição de Teotônio Negrão, que dizia que nós que trabalhamos com direito, nós escrevemos peças técnicas e não peças literárias. Portanto, se tiver que repetir duas, três ou quatro vezes uma expressão, é importante que se repita a expressão técnica. Eu estou acolhendo, então, a sugestão do ministro Moura e estou trocando veracidade por autenticidade. Obrigada, presidente. Obrigada, ministro Belize. Obrigado, ministro Nassif. Presidente. Presidente. Ministro Raul. Obrigado, senhor presidente. Eu cumprimento os ilustres advogados pelas sustentações, também o eminente relator pela qualidade, pela excelência do voto que nos traz. Anotei aquela preocupação externada da tribuna com relação à necessidade de ter uma colaboração da parte do promovente da ação, né? Parte do consumidor. Então, sugeriria que inseríssemos uma referência, juntamente com o artigo 369, o artigo 6º do CPC, que estabelece a obrigação de colaboração a todos os que participam do processo. Né? E diante da ideia da eminente ministra Nancy Andrighi de enxugar mais a tese, poderia ficar, então, caberá a esta... Na parte final, né? Caberá a esta o ônus de provar a veracidade. Aí ficaria CPC, artigos 6º, 369 e 429.2. Não precisa aquele, por intermédio de perícia grafotécnica ou mediante, provar. Provar já se sabe que é pelos meios que são admitidos judicialmente, né? Validamente pelo Código de Processo. Então ficaria, caberá a esta o ônus de provar a veracidade. CPC, artigo 6º. 369 e 429.2. Ficaria mais enxuta. Eu não tenho nenhuma oposição, se os colegas não... Posso, então, vou dizer aqui. Na hipótese em que o consumidor autor impugnar a autenticidade da assinatura constante em contrato bancário juntada ao processo pela instituição financeira, caberá a esta o ônus de provar a autenticidade CPC... Artigos 6º, 369 e 429.2. Ponto. Fecho. Encerrou. Todos de acordo com a... Então, sim, eu não tenho mais aquela dúvida, não. Estou de acordo, presidente. Eu também estou de acordo. O ministro Moura Ribeiro havia pedido a palavra antes? Não, presidente. Não. Eu também estou de acordo e a mesma dúvida que assalta o ministro Belize também me assalta. Mas a questão é que o que o ministro Salomão falou, cabe o advogado, sei lá, juntar uma firma reconhecida em cartório. Verdade, isso nada impede que ele faça isso, né? Mas fugir aqui do texto, eu fico com o ministro feliz, assim. Bom, o ministro Salomão também já retroagiu, né? Então, é só para reforçar. Obrigado, presidente. Posso proclamar o resultado? Bem, então eu... Agradeço aos advogados, doutor Maurício e doutor Ricardo, e proclamo o resultado. A sessão, por unanimidade, fixou a seguinte tese para os fins do artigo 1036 do Código de Processo Civil. Ministro Belize, veja se está correto aqui. Na hipótese
em que o consumidor autor impugnar a autenticidade da assinatura constante em contrato bancário, juntado ao processo pela instituição financeira, caberá a esta o ônus de provar a autenticidade. Mantém a palavra autenticidade. Sim. Artigo 6º, 369. CPC, artigo 6º, 369 e 4292. 492, isso. E no julgamento do caso concreto, a sessão nega provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Ok? Bem, prosseguindo. Obrigado. No julgamento dos repetitivos, eu chamo a julgamento o ministro Sanseverino. Boa tarde. Eu chamo a julgamento os itens 2 a 4 da pauta. São três recursos repetitivos. Podemos julgar conjuntamente, não é, ministro Sanseverino? Perfeitamente. É o tema 1016, recursos especiais, 1.715.798, 1.873.377, 1.716.113. E aqui, ministro Sanseverino, nós temos aqui, a doutora Anelise está colocando os advogados na sala. Nós teremos aqui, nesse caso, 4 sustentações orais pelas partes. As sustentações orais pelas partes serão no resto de 1.715.798 e 1.873.377. E no conjunto dos recursos especiais, temos 10 pedidos de sustentações orais pelos amici curiae. Eu proponho, não sei se todos os advogados estão presentes, ministro Sanseverino, talvez utilizar aqui para os amicus curiae, 30 minutos dividido entre eles, daria um tempo de 3 minutos para cada um. Podemos conduzir assim, ministro? Perfeitamente, presidente. Excelente. Até porque vai evitar que fique repetitivo também. O recurso é repetitivo, mas a sustentação... E a transação é repetitiva também. Podemos todos de acordo? Claro. Todos na sala, doutora? Bem, Estou conferindo, mas os recorrentes já estão. Né? Já estão. Eu, então, consulto os senhores advogados, o senhor relator, se podemos dispensar a leitura do relatório, que já recebemos com antecedência. Sim. Podemos. Sim, excelência. Podemos. Então, vamos iniciar os debates com os advogados das partes. Eu convido, então, doutor Marco Túlio de Rose, que falará pela recorrente Unimed Nordeste, Sociedade Cooperativa e Serviços Médicos Limitada. Seria aqui no processo 1.715.798. É esse caso, né, Marco Túlio? Doutor Marco Túlio, Vossa Excelência tem a palavra pelo prazo legal. Excelentíssimos ministros da Corte, excelentíssimos representantes do Ministério Público presentes, excelentíssimos colegas advogados, senhores funcionários. A ministra Isabel Galotti, uma palestra proferida no recinto, no auditório deste Superior Tribunal de Justiça, esse tema qualificou o plano de saúde com um foco de tensões, sendo que é papel desta Suprema Corte equilibrar estas tensões. Esse é o principal papel do Superior Tribunal. E essa situação ocorreu alguns anos atrás, quando se debatia esse mesmo problema envolvendo a recomposição por faixa etária dos planos de saúde individuais e familiares. E a decisão em recurso repetitivo deste Superior Tribunal pacificou a área. Os
conflitos sobre esse problema hoje são reduzidamente menores do que foram anteriormente. Restam ainda um grande número de processos suspensos quando se discute a recomposição por faixa etária em planos coletivos. E se imagina que hoje o Superior Tribunal de Justiça complete a obra iniciada alguns anos atrás, que pacificou essa situação, o que todos desejam, porque não há interesse, principalmente dos idosos, em litigâncias prolongadas, dentro de uma situação que lhes põe insegurança e que lhes aflige a própria vida. O caso é bastante conhecido. Beneficiário de plano coletivo, contrato de plano de saúde, assinado antes do advento do Estatuto do Idoso. Recomposição de preço por faixa etária expressamente prevista no contrato coletivo. A destacar que o percentual era 56%, mas em decorrência, na época, da onerosidade em função de crises econômicas, daquelas que sucessivamente assolam o território brasileiro, a Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul celebrou um termo de ajustamento de conduta com as operadoras Unimed de todo o Estado, razão pela qual esse valor de 56% de recomposição por faixa etária ficou reduzido para 40%. Houve um rebaixamento de 16%. A sentença, no entanto, declarou nula a cláusula contratual, proclamando uma recomposição zero. O Tribunal Gaúcho, julgando apelo desta decisão, considerou nula por abusividade intrínseca qualquer recomposição por faixa etária com amparo exclusivo do Código de Defesa do Consumidor. O recurso especial alega contrariedade ao artigo 15, parágrafo único, LPS, que, sem distinções, possibilita as recomposições por faixa etária. Sustenta também contrariedade ao princípio do equilíbrio contratual com desobediência ao artigo 6º, inciso 5º do Código de Defesa do Consumidor. Exibe divergência jurisprudencial com o Tribunal Regional no que tange ao artigo 15 da LPS. Demonstra contrariedade com o próprio STJ quanto à abusividade intrínseca da recomposição por faixa etária do idoso. Fundamenta essencialmente que não se pode cogitar de abusividade, que esta estaria totalmente fora do mundo do direito, visto que aquilo que é conceituado através de válida via de texto de direito positivo, na esfera jurídica ingressa como lícito, não como ilícito, o que é próprio da abusividade. Afasta o estatuto, pois ele é posterior ao contrato que contém a cláusula de reajuste, embora não seja esta questão fundamental dentro desse processo. Pede, então, o indeferimento do pedido inicial, ou a reforma do aresto para determinar que, no cumprimento da sentença, seja possível aferir a integridade dos cálculos atuariais que deixaram em 40% a recomposição que contratualmente era de 56%. O recurso é admitido no Superior Tribunal e a sessão aprecia hoje baixa a dupla dimensão de controvérsias. A primeira diz respeito à validação da cláusula de reajuste por faixa etária em plano de saúde coletivo. A segunda, relativa ao ônus da prova da base atuarial do reajuste, por se tratar de uma questão processual. No julgamento do tema 952, a Corte firmou entendimento que seriam abusivos reajustes por faixa etária sem base atuarial idônea que onerasse excessivamente ao consumidor. Então, é a partir daí que surge essa segunda controvérsia destacada pela sessão quanto ao ônus da prova, uma vez que, conforme o artigo 373, parágrafo 1º do atual Código de Processo Civil, a inversão da prova passaria a depender de decisão específica, sendo regra de instrução e não de julgamento. O que diz a recorrente da defesa da sua inconformidade? Nada mais faz do que recordar o que esta Corte, em dezembro de 2016, ao julgar o recurso especial
1.568.244 do Rio de Janeiro decidiu. E recordo os principais itens da decisão. A variação das contraprestações pecuniárias dos planos privados deverão estar previstos no contrato de forma clara com os grupos etários e os percentuais de reajuste correspondente. A cláusula do aumento da mensalidade de plano de saúde, conforme a mudança de faixa etária do beneficiário, encontra fundamento no mutualismo e na solidariedade intergeneracional, a ser, além de ser regra atuarial e asseguradora de riscos. Gastos, segue o Aresto, de tratamento médico hospitalar de pessoas idosas são geralmente mais altos do que os das pessoas mais jovens. Isto é, o risco assistencial varia e varia consideravelmente em função da idade. Com vistas a obter maior equilíbrio financeiro ao plano de saúde, são estabelecidos preços fracionados em grupos etários, a fim de que tanto os jovens quanto os de idade mais avançada paguem o valor compatível com seus perfis de utilização. Para que as contraprestações financeiras dos idosos não fiquem extremamente dispendiosos, o ordenamento jurídico acolheu o princípio de solidariedade intergeneracional, estabelecendo assim subsídios cruzados. As mensalidades dos mais jovens, além de, apesar de proporcionalmente mais caras, não podem ser majoradas demasiadamente, pena do negócio perder a atratividade, o que colocaria em colapso todo o sistema de saúde suplementar em virtude do fenômeno da seleção adversa. A norma do artigo 15, parágrafo 3º, 4º do Estatuto do Idoso, apenas inibe o reajuste que consubstancie discriminação desproporcional ao idoso. E aí segue estabelecendo que seria ou não seria abusivo nos contraprestações pecuniárias. Expressa a previsão contratual, não haver aplicação de índices de reajuste desarrazoados ou aleatórios e respeito às normas expedidas pelos órgãos governamentais. O Aresto segue depois detalhando que isto seria em função das diversas fases que passa o ordenamento administrativo da ANS, em função do Estatuto do Idoso, antes do Estatuto do Idoso e até o caso dos contratos que não têm, que são anteriores à lei de planos de saúde. E trata da abusividade. A abusividade dos aumentos das mensalidades por inserção dos usuários em nova faixa de risco deverá ser aferida em cada caso concreto. O reajuste será adequado e razoável sempre que o percentual da majoração for justificado atuarialmente e permitir a continuidade contratual tanto de jovens quanto de idosos. Por sua vez, se reconhecida a abusividade do aumento, para não haver desequilíbrio contratual, ou seja, a decisão afasta o reajuste zero, faz-se necessário, nos termos do artigo 51, parágrafo 2º do CDC, apuração de percentual adequado e razoável, remetendo essa matéria à liquidação de sentença. Nenhum desses fundamentos, e por isso se fez questão de reiterá-los, eminentes ministros, tem divergência em relação aos planos coletivos. Antes, pelo contrário, esses planos coletivos, em que é normal no país a coparticipação interna dos beneficiários, nesses planos, os mais jovens seriam diretamente atingidos, porque não haveria diluição pelo custo total dos beneficiários das operadoras, se o inegável custo superior dos mais idosos fosse rateado igualitariamente entre todos. Sem dúvida nenhuma, seria um franco desestímulo à manutenção do vínculo dos trabalhadores mais idosos. Seria um franco desestímulo à própria empregabilidade tão precária neste país dos dias de hoje. A norma regulamentar jamais distinguiu entre coletivos individuais, como também não distinguiu por decorrência a norma legal quanto às regras de aplicação. E aqui a gente lembra aquelas velhas lições do direito romano, da faculdade, um dos mais conhecidos
pandectas, que era ubi adem ratio, ibi e adem juris dispositio. Quando tem a mesma razão, não há por que não modificar a disposição legal ou a disposição jurídica. A abusividade, por outro lado, não pode ser presumida quando uma das partes da relação de consumo segue exatamente os ditames legais e regulamentares. Nesse sentido, o que cabe é a fornecedora provar essa adequação. E essa adequação faz com o quê? Com a prova de aprovação da nota técnica do registro de produto, a famosa NTRP, que é apresentada à ANS, que condiciona o sine qua non para a comercialização de qualquer plano de saúde. É um instrumento que se demonstra os custos para a prestação de serviço de assistência de cada faixa etária, de acordo com um estudo técnico atuarial, estabelece o valor mínimo e máximo dos valores comerciais a serem praticados, ficando claro os percentuais de variação de cada preço. Em função disso, não há por que estabelecer distinção e nem qualquer outra diferenciação do que o ônus da prova que já está estabelecido nessa decisão. Ouvi com toda atenção e li a exuberante manifestação dos argumentos contrários, além dos favoráveis, constantes desse processo, e chamo a atenção de vossas excelências, eminentes ministros, que não há nenhuma manifestação, mas nenhuma mesmo nesse processo, que estabeleça ou ao menos tente estabelecer uma distinção entre o que já está decidido pelo Superior Tribunal quanto à recomposição por faixa etária em planos individuais familiares em relação a planos coletivos. Não há nenhuma distinção que diga, olha, não se aplica aquilo porque há um fundamento relevante. Não, não há. Não há nenhuma dessas manifestações, inclusive por parte da defesa dos consumidores. Já no que concerne ao ônus da prova, entidades de defesa do consumidor alegam a possibilidade, ainda que haja concordância com a nota técnica do registro do produto, que haja uma abusividade por grande discrepância entre uma faixa e outra. Estas hipóteses são naturalmente casuísticas. E entende-se que essas circunstâncias, se comprovadas por quem as alega, podem motivar a necessidade de prova pericial de natureza atuarial para que se fixe percentual adequado, como já igualmente se decidiu em relação aos planos individuais e familiares. Concluindo, eminentes ministros, a recomposição por faixa etária, com regramento já estabelecido em regime de recursos repetitivos pelo Superior Tribunal, não apresenta descrime em relação aos planos coletivos de qualquer natureza. A repartição equilibrada do ônus da prova, com a operadora aprovando a nota técnica e o consumidor comprovando no que entender houver abusividade específica, o que poderia ensejar, acolhido, então, na tese a prova pericial, é algo igualmente previsto no tema 952. A manutenção do que já está estabelecido nada mais é que o cumprimento, com exação, da sábia regra do atual Código de Processo Civil, artigo 926, que recomenda aos tribunais uniformizar sua jurisprudência de forma estável, íntegra e coerente. E é com base nessas considerações que pede o provimento do seu recurso especial, seja para que venha a ser considerada improcedente a ação, ou subsidiariamente para que seja possível comprovar em liquidação mediante prova pericial que este percentual de 40% não é abusivo. E é nesses termos que, agradecendo a paciência por seu ouvido, espera o provimento do recurso. Muito obrigado, doutor Marco Túlio. Convido agora o doutor Walter Fayad de Moura, que falará pelo recorrente, o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, no recurso especial 1.873.377. Com a palavra o doutor Walter Moura. Obrigado, eminente ministro presidente, a quem peço licença para saudar, na pessoa de cada um dos eminentes julgadores, a eminente e aguerrida e comprometida ministra Fátima Nancy Andrighi,
pelos incômodos que já foram trazidos pelo colegiado e aqui a manifestação desse humilde advogado nesse sentido, ministra presidente, receba essa saudação. Saúdo também o Ministério Público na pessoa do competentíssimo procurador, subprocurador José Bonifácio, a todos os servidores e servidoras do STJ na pessoa da doutora Ana, uma pessoa que faz do ambiente do STJ um ambiente mais humano, com toda a sua amabilidade característica, e também não posso deixar de saudar os advogados e advogadas que ocupam dessa tribuna virtual na pessoa do sempre conselheiro doutor Arnaldo Rossepi. É uma honra ladeá-lo, mesmo que virtualmente, eminente conselheiro e procurador. A sustentação será breve, o IDEC aqui não está entre os amites da corte, porque é parte recorrente do 1.873.377. Diferente do Dr. Marco Túlio de Rose, com quem tive a oportunidade muito particular da vida de dividir advocacia no início da minha profissão, com o Dr. Alfonso Mazelli, lá no Rio de Janeiro, pela Unimed, o que ocorre aqui é, sim, uma contraposição do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor à solução objetiva dada pelo tema 952 do Superior Tribunal de Justiça, que é um tema colocado em 2016. Se o doutor Marco Túlio diz que não há nenhuma oposição das entidades de defesa do consumidor nas suas manifestações trazidas aos autos, oxalá tenha o Supremo Tribunal Federal já iniciado manifestação no julgamento que foi interrompido do recurso extraordinário número 630.852, no qual já houve, muito embora obstado por um pedido de vista de sua excelência o ministro Dias Toffoli, já houve manifestação de 5 ministros declarando inconstitucional um dos fundamentos adotados pelo enunciado do tema 952, qual seja quase que um brocardo repetido por essa segunda sessão, quase que um mantra repetido por essa segunda sessão, de que se está no contrato, é válido. Se está escrito no contrato, o consumidor tem que admitir. Se está escrito no contrato e a agência reguladora chancelou, dura lex, sede lex contractualis, já que o professor Marco Túlio de Rose lembrou o direito romano. Mas nós não estamos em Roma, ministro Moura Ribeiro. Nós estamos no Brasil de 2021, que acabou de ter uma comissão parlamentar de inquérito que visualizou o controle de como é feita a administração de saúde no país, que mostrou como é tratado o idoso nesse país. Aqui eu não perco a lhaneza da minha advocacia humilde, mas eu visto a camisa do brasileiro que está na mão de quem exorta a palavra cálculo atuarial e vem ao STJ dizer que está tudo bonito, podem dar a caneta que... Não olhem para trás. Vem um laudo, vem um estudo aí de um ex-membro do Banco Central e está tudo feito, ninguém pode contra um cálculo atuarial. Qual é a particularidade desse processo? A particularidade desse processo, e isso é sério, por isso que eu perco a minha têmpera de pessoa descendente de Minas Gerais, é que aqui o Tribunal de Contas da União, órgão de controle externo, inclusive da Agência Nacional de Saúde, condenou a supervisão que é feita pela senhora Agência Nacional de Saúde de modo não competente, não é que não é incompetente, mas que não teve a competência técnica, leio eu na manifestação de o que disse o Tribunal de Contas sobre o controle externo exercido sobre a diferenciação de preço aplicada para os planos de saúde coletivos, sobretudo para a faixa da melhor idade. Não a melhor idade da classe A, não a melhor idade dos servidores públicos de primeiro escalão, que é atendida por uma situação diferenciada, mas a do cidadão comum. É sobre esse que o IDEC fala. Diz o Tribunal de Contas da União, a atuação regulatória da agência não é suficiente para mitigar o risco de que os reajustes dos planos de saúde coletivo onerem excessivamente o consumidor. Não está aqui a palavra do IDEC, mas a do órgão federal de controle que, oxalá exista no Brasil, e aqui eu saúdo
o hoje retirante ministro Raimundo Carreiro, que foi um dos ministros que votou neste ato de controle externo, que hoje deixa o Tribunal de Contas. Tribunal de Contas esse que exerceu fiscalização sobre a CPI. Tribunal de Contas esse que fiscaliza, sim, as palavras chapadas, os carimbos das nossas agências reguladoras, e prossegue o Tribunal de Contas. A agência não estabelece critérios de reajustes anuais por variação de custos dos contratos coletivos, por partir do pressuposto de que existe suposta paridade de forças na negociação entre pessoas jurídicas. E vai mais além. Assim, a agência não possui procedimentos e mecanismos adequados e suficientes para prevenção, identificação e correção de reajustes abusivos em planos coletivos. O IDEC traz a essa tribuna um ato público de que participou de uma tentativa de mediação conduzida pela competentíssima intervenção do Ministério Público do Estado de São Paulo na tentativa de suspender alguns aumentos que aconteceram também durante a pandemia. Pessoas internadas que tinham não só a divisão entre o prazo em que as famílias oravam para que o cidadão voltasse a ver a luz, mas também para que conseguisse pagar o reajuste de quem era maior de 59 anos. E foi engraçado, porque em uma das audiências de trabalho desse grupo que tentou mediar este conflito, não com técnicas de mediação de livros, mas com técnicas reais, escutado da Agência Nacional de Saúde, de que os dados que chegam para o controle desta famosa atuária são dados, ministro Moura Ribeiro, que relembram a Esopo, na fábula do lobo e dos cordeiros, mas em que não há uma pessoa para cuidar dos cordeiros, porque quem cuida dos cordeiros é o lobo. O que o TCU descobre é que o cálculo atuarial, que é sustentado, inclusive em notas técnicas, é fornecido unilateralmente pelas operadoras de plano de saúde. Então, com todo respeito, é por isso que o judiciário, eminente ministra Fátima Nancy Andrighi, na linha de um dos primeiros precedentes ditados por essa corte superior, ao estabelecer a limitação do juro remuneratório dos empréstimos bancários com uma possibilidade de estabelecer abusividade em caso concreto, que é de autoria luminosa de Vossa Excelência, não retirou do judiciário a capacidade de controlar, caso a caso, a abusividade, especialmente acompanhada da garantia de que o ônus da produção dessa prova, essa sim diabólica ao consumidor, de trazer aos autos o anexo da atuária, se possível, para um cidadão ou para um contador conseguir acessar e ler. Eu não vou consumir o tempo completo. A ideia do IDEC não é simplesmente uma aplicação retórica, como disse a Unimed, o seu eminente advogado, do tema 952, a falta de pacificação não é uma profissão de fé do IDEC, ela é simplesmente o sofrimento diário do cidadão que não se depara com casuísticas. É um volume muito grande de errores de cálculo. É mais comum cálculo fora dos padrões, até mesmo da ANS, até mesmo dos padrões inflacionários brasileiros, lembrando até que há índices especiais para a saúde, mas me parece que de um descontrole ele que foi provado ao país. A administração de plano de saúde no Brasil, infelizmente, pegando um caso talvez por todos e aí havendo alguma injustiça, mas isso é prova, ela não é feita com tanta segurança, até porque a agência, pelo próprio órgão de controle, foi tida como inábil para esse controle. Mais uma vez, o STJ funciona aqui como órgão de garantia do cidadão. E o IDEC, nos últimos 5 minutos sem utilização, se coloca na postura de esperar que essa afetação feita por São Severino seja uma oportunidade da STJ não editar um enunciado que dê um cheque em branco para esse carimbo que tem sido feito. Tem resolução, tem documento, tem atuária, indefira o julgamento, indefira o pedido do consumidor.
deem oportunidade com a inversão que está no Código de Defesa do Consumidor, que está guardada no Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal é atento a esse tema, para que, no caso do 1.873.377, seja dado provimento, de sorte que, reformando o acórdão ACO, seja fornecida a atuária com inversão do ônus da prova aos autos, e para que, se houver fixação de tese, se deixe claro que há, sim, uma obrigatoriedade de submissão das operadoras à resolução da ANS, inclusive compartindo as etapas de aumento para que a última fase não seja sobrecarregada. Devolvo a palavra ao eminente presidente, pedindo escusa a qualquer aumento de tom, mas os meus constituintes e o IDEC não podem deixar isso, a voz da cidadania, ser calada. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Walter Fayad. Ainda agora no processo, no recurso 1.873.377, convido a tribuna, a doutora Ana Tereza Basílio, que falará pela recorrida Sul-América, Companhia de Seguros e Saúde. Muito obrigada, senhor presidente. Gostaria de saudar todos os integrantes desse egrégio tribunal, na pessoa do eminente ministro Antônio Carlos, presidente da segunda sessão. Gostaria também de fazer uma saudação ao eminente subprocurador da República, doutor José Bonifácio, a todos os colegas presentes, servidores, e, em particular, ao colega figura como recorrente nesse recurso específico, onde representa a Sul-América como recorrida, doutor Walter Moura. Senhor presidente, senhores ministros, serei muito breve e não vou adentrar no caso concreto, nem nos detalhes do que geraram o caso concreto, porque se trata do IRDR número 11, que foi julgado pelo Tribunal de Justiça de São Paulo, exatamente reproduzindo o tema 952, julgado por essa egrégia sessão, sendo que o Tribunal de Justiça de São Paulo entendeu incluir tanto planos individuais como planos coletivos na regra estabelecida pelo Superior Tribunal de Justiça no tema 952. E agora, objeto de afetação, e aqui com caráter vinculante, por se tratar de um IRDR, o que se decidirá é se a regra estabelecida no tema 952 se aplicará a também planos coletivos, já que aquele tema focou nos planos individuais. Sobre esse aspecto, eu gostaria apenas de salientar que já há decisões dos integrantes dessa sessão a respeito do mesmo tratamento a ser dado aos planos individuais para os planos coletivos diante da similitude de circunstâncias jurídicas. Eu citaria aqui o precedente da ministra Galotti no agravo em resp 1343.632 do Rio Grande do Sul, precedente do eminente ministro Salomão no resp 1073.880/SP, do ministro Cueva, da terceira turma, onde há mais precedentes no mesmo sentido. Cito aqui o precedente do ministro Cueva no resp 1673.366 do Rio Grande do Sul. Nesses precedentes, dentre outros, aqui cito a título exemplificativo, essa egrégia corte entendeu que a mesma regra que cabe com relação à faixa etária aos planos individuais se aplicam pelas mesmas razões jurídicas que se aplicam ao tema 952 nos planos individuais. Eu gostaria aqui apenas, sobre o mérito, que já é conhecido e mais do que conhecido, porque é objeto de decisão vinculante de vossas excelências, prestar pequenos esclarecimentos. Um deles
mencionado na tribuna pelo meu ilustre colega que há um julgamento em curso no Supremo Tribunal Federal que já estariam, já contaria com 5 votos. Na verdade, é um julgamento em sede virtual que foi, na verdade, objeto de requerimento de que fosse ao plenário pessoal, ao plenário físico, o que foi deferido, e, como consequência, esses votos serão todos proferidos novamente. E o mais importante é que o caso objeto do Supremo ele não versa sobre a matéria objeto deste julgamento, nem tampouco da matéria objeto do tema 952. O que está em julgamento no Supremo Tribunal Federal é a questão da possibilidade de aplicação retroativa do Estatuto do Idoso. E aqui, no caso concreto, é preciso recordar que a última faixa etária de reajuste é aos 59 anos, ficando vedado qualquer reajuste a partir dessa idade, justamente para se cumprir o Estatuto do Idoso. Então, nós estamos, ao contrário, tratando de normas que estão absolutamente em consonância com o Estatuto do Idoso, já que o último reajuste é apenas aos 59 anos e, a partir desse momento, fica estável, sem permissão de alteração de faixa etária por conta da idade. Então, esse precedente do Supremo, ainda inexistente, porque o julgamento ainda será reiniciado, não nos auxilia no julgamento, nem nesse caso, nem na pretendida revisão do tema 952. Também gostaria de elucidar ao colegiado, foi mencionado um parecer da Auditoria Operacional do TCU, proferido na TC 021852 de 2014, que tinha por objeto ressarcimento ao SUS pelos planos de saúde e que versava, além de ser extremamente antigo, versava sobre reajustes em geral. E se ali se detectou algum tipo de falha na Agência Nacional de Saúde, é evidente que a solução para uma questão dessa natureza não é ignorar a agência e, muito menos, passar por cima de sua normatividade. Obviamente, seria o caso de restaurar e reparar o que, no passado, em 2014, fosse necessário se readequar. Vou focar, principalmente, aqui no tema que mais nos parece inovador neste recurso repetitivo em RDF. É a questão da inversão do ônus da prova. Senhores ministros, eu queria salientar aqui na tribuna, com a devida vênia, que o tema não é objeto dos recursos, de todos os recursos reunidos para julgamento por essa segunda sessão em recurso repetitivo. Não se alegou, não se pediu inversão do ônus da hora, da prova, e o julgamento que houve no IRDR 11 em São Paulo, esse tema também não foi objeto dos recursos. Então, esse tema é estranho ao debate que foi travado pelas partes nos autos. Eu acrescentaria, ademais, que não localizamos, salvo o melhor juízo, não localizamos nenhum precedente, seja da terceira turma, seja da quarta turma, do Superior Tribunal de Justiça, invertendo o ônus da prova em matéria de mudança de faixa etária. Então, me parece também que o tema não estaria maduro para que seja proferida uma decisão vinculativa nacional a respeito dele. Mas, com relação, de todo modo, ao mérito da inversão do ônus da prova, eu gostaria de salientar, como já constatado
na época do julgamento do tema 952 e ressaltado pelo eminente relator daquele recurso, ao procedimento, uma análise técnica procedida pela agência reguladora com relação às propostas de reajuste das seguradoras. O grupo técnico da agência avalia se aquele proposto reajuste está consonante ou não com as regras que estabelecem critérios, inclusive critérios limitativos nas faixas de aumento, como é o caso da resolução 23, e a partir da conclusão técnica da agência reguladora, ela emite um ato administrativo denominado nota técnica de registro de produto, no qual ela atesta a conformidade da proposta de reajuste para de acordo com a legislação aplicável. Então, senhores ministros, eu gostaria de destacar a presunção a presunção relativa de legalidade dos atos administrativos e destacar também que é evidente que os atos administrativos gozam dessa presunção relativa que poderá ser redigida. Agora, inverter-se o ônus da prova contra um ato da administração federal através de uma agência reguladora em recurso repetitivo seria colidir com o princípio da presunção de legalidade dos atos administrativos. Evidentemente, senhores ministros, que diante do caso concreto poderá ou não haver inversão do ônus da prova, mas nos parece que essa avaliação precisa ser casuística, até porque o Código de Defesa do Consumidor é absolutamente claro no sentido que não são todas as hipóteses que comportam a inversão do ônus da prova, e sim aquelas em que o juiz do caso detectar os requisitos para tal medida. Então, muito mais razoável, nos parece, conforme a legislação, que a inversão seja objeto de avaliação pelo juízo no caso concreto, mas não em recurso repetitivo, até porque estamos tratando aqui de planos coletivos e muitas vezes não se trata nem de segurados insuficientes, como evidentemente pode se concluir dessa circunstância. E eu termino dizendo, senhores ministros, que no processo 1723727 São Paulo, em julgamento, o ilustre subprocurador da República, Maurício Brax, proferiu parecer, lúcido parecer, no qual ele invoca a presunção de idoneidade da avaliação técnica da agência e a presunção relativa de validade dos atos administrativos, salientando que o ônus da prova em circunstâncias especiais, é claro que o Estado pode se equivocar, mas terá que ser aferida, no caso concreto, pelo juiz, que vai avaliar se é ou não, se preenche-se ou não os requisitos da inversão do ônus da prova. Então, senhores ministros, sem estar defendendo nem cordeiros nem lobos, estamos defendendo a legalidade e a atuação de acordo com as normas rigorosas editadas pelo Estado. Pugnamos pela aplicação aos planos coletivos da tese já consagrada nos planos individuais, sem adicionamento da inversão do ônus da prova pelas razões expostas. Muito obrigada aos ministros pela atenção e agradeço ao senhor presidente pela concessão da palavra. Muito obrigado, doutora Ana Basílio. Convido agora o doutor Marcos Paulo Falcone para a sua sustentação oral. Com a palavra, Vossa Excelência.
Vossa Excelência está sem áudio. Ah, desculpa. Obrigado. Excelentíssimo presidente, na pessoa da qual cumprimento todos os ministros integrantes dessa segunda sessão do Superior Tribunal de Justiça, especialmente o ministro Paulo de Tarso Sanseverino, relator do tema 1016, que será apreciado aqui pelo Superior Tribunal de Justiça. Gostaria, nessa oportunidade, de cumprimentar todos os servidores, o subprocurador-geral da República, bem como todos os colegas advogados que vão sustentar oralmente e que estão assistindo essa sessão. Para mim é uma honra sustentar oralmente perante esse Superior Tribunal de Justiça, ainda mais um tema tão importante para o mercado da saúde suplementar, que diz respeito à validade do reajuste por faixa etária nos planos coletivos, né, a análise da validade da cláusula de reajuste faixa etária nos planos coletivos e também a questão da inversão do ônus da prova. Sou representante do senhor Eduardo Bortmann, que foi o autor da ação que gerou o IRDR número 11 perante o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. E o senhor Eduardo Bortmann, ele era, na verdade, beneficiário da Sul América, de um plano coletivo por adesão, firmado através da entidade de classe Mutua e da Qualicorp, como administradora de benefícios, e ele entrou com a ação questionando o reajuste que foi aplicado em outubro de 2016 na mensalidade dele de 106,9% quando ele completou 59 anos de idade. Então, no recurso específico que eu estou sustentando e que eu figuro como recorrente e recorrido, na verdade, eu discuto-se sim o reajuste por 59 anos, só que a abrangência do tema ela vai além dos 59 anos, na verdade, o que se discute aqui é o reajuste por faixa etária em geral, que se dividido dos beneficiários que têm 59 anos ou mais, né? Em alguns contratos, a última faixa etária aplicada é essa, em alguns tem sim beneficiários idosos que sofrem reajustes por faixa etária, essa situação também vai ter que ser abarcada na fixação da tese que vai resultar do julgamento do caso em tela, e também a questão da inversão do ônus da prova, que para mim é inerente, é uma questão fundamental para a defesa dos consumidores. Excelências, a primeira pergunta é: será que existe alguma diferença fundamental entre planos coletivos e individuais que levaria à revisão do que foi fixado no tema 952? Eu acredito que o STJ está diante de uma oportunidade de aperfeiçoar o que foi julgado no tema 952. As operadoras estão sustentando a aplicabilidade dessa tese para os contratos coletivos justamente porque essa tese dificultou muito aos consumidores a defesa dos seus interesses, justamente para combater os reajustes abusivos aplicados aos 59 anos. A tese fixa muito bem que os reajustes têm que ter previsão contratual, que os reajustes têm que seguir as normas expedidas pelos órgãos governamentais, no caso aqui a ANS, e que o reajuste não pode ser desarrazoado. Só que essa ideia de o que é o reajuste desarrazoado ficou muito subjetivo. Cada juiz interpreta de uma forma. E muitos juízes acabam interpretando de que, se a cláusula contratual foi elaborada de acordo com a resolução 63 da ANS, no caso dos reajustes de 59 anos, ou de acordo com as resoluções do Consul número 8, ou a súmula 3 da ANS, no caso dos contratos antigos, nos reajustes acima de 60 anos, que a cláusula seria válida. E não há, no fundo, a análise da razoabilidade desses reajustes. A questão é: existe uma diferença fundamental entre contratos coletivos e individuais? Existe, excelências. Na verdade, os contratos individuais têm o reajuste anual regulamentado pela ANS. A resolução 441 de 2018, ela dá os critérios que a ANS tem que seguir para apurar os reajustes dos planos individuais. Nos planos coletivos isso não ocorre, via de regra. Contratos com menos de 30 vidas têm o pool de risco da RN 309. Porque, via de regra, os contratos coletivos não têm o reajuste controlado pela ANS. E isso gera, sistematicamente, reajustes anuais muito acima dos aplicados pelos contratos individuais. No último ano, isso ficou escancarado, justamente porque nos contratos individuais houve a aplicação do reajuste menos 8,19%, enquanto nos contratos coletivos, os reajustes beiraram 15%, 16%, 20%.
E por isso, isso é uma razão para se analisar com muito mais critérios de ajuste por faixa etária nos contratos coletivos, justamente porque isso gera um efeito bola de neve. O consumidor, ele sofre o reajuste por faixa etária e o reajuste anual no mesmo ano, e isso acaba dobrando a mensalidade dele. No caso dos autos, o meu cliente, Eduardo Bortman, ele pagava R$ 2.412 para a Sul América quando tinha 58 anos. Quando fez 59 anos, foi cobrado R$ 4.990. A mensalidade dele este ano estaria em R$ 8.000. Isso gera um efeito bola de neve, excelências, o que não ocorre nos planos individuais. Os planos individuais sistematicamente têm reajustes menores do que acontece nos planos coletivos. Isso é uma razão fundamental para o STJ olhar com muito mais critério os reajustes dos planos coletivos. Aqui eu estou me referindo aos reajustes por faixa etária, do que ocorreu no tema 952. Esse efeito bola de neve tem que ser visto pelo STJ. Essa é a verdadeira cláusula de barreira que se forma com os beneficiários dos planos coletivos. O meu cliente teve que cancelar o plano esse ano. Eu liguei ontem para ele para saber como é que estava, se ele estava conseguindo pagar o plano. Ele me informou que o plano foi cancelado, justamente porque estavam cobrando R$ 8.000 dele. Veja, em 2016, quando eu propus a ação, era R$ 2.412. A gente estava questionando que ia ser cobrado R$ 4.990. Já estava em R$ 8.000, excelências, ano passado. O reajuste desse ano, ele cancelou o plano. Essa é a verdadeira cláusula de barreira. E isso acontece porque a RN63 de 2003 é péssima. Ela não coíbe reajustes abusivos em planos de saúde. Os critérios estipulados pela RN, que o preço da última faixa etária não pode ser 6 vezes superior ao da primeira, ou que os reajustes entre a sétima e a décima não podem ser acumulados, não podem ser superiores ao da primeira e a sétima, eles não têm sido capazes de coibir reajustes abusivos por faixa etária em planos coletivos, excelências. Na verdade, muitas operadoras, elas manipulam esses critérios para aplicar reajustes ínfimos, obedecendo a RN63, mas aplicando reajustes ínfimos para as faixas etárias mais jovens e acumulando para o idoso. No caso dos autos, por exemplo, excelências, o beneficiário de 24 anos sofreu um reajuste de 0,49%, o de 29 anos, 3,92%, o de 34 anos, 2,90%, o de 39 anos, 1,45%. Já aos 59 anos, 107%. Quer dizer, obedece-se formalmente à resolução 63, dá-se uma aparência de legalidade para a cláusula. Nossa, a ANS editou uma norma com critérios, quer dizer, se dá uma aparência de legalidade para a cláusula, mas só uma aparência. Na verdade, o objetivo material da norma, que seria evitar o reajuste abusivo aos 59 anos, não é cumprido. 106%, excelências. Isso é muito, muito desarrazoado. E se ficar na tese que apenas é necessário se cumprir a RN63 e que isso seria uma base atuarial idônea para justificar o reajuste, o consumidor vai perder. O consumidor não vai conseguir defender os seus interesses. É necessário que essa conduta de aplicar reajustes ínfimos para as faixas etárias mais jovens para acumular propositalmente para o consumidor de 59 anos, isso seja declarado um abuso de direito. Não basta cumprir formalmente apenas a RN63, é necessário que se cumpra os objetivos materiais da norma. Então, esse é um ponto fundamental. E há critérios objetivos para se analisar a razoabilidade do reajuste. Excelência, a ANS tem um painel de precificação que mostra qual é a média que tem sido praticada no mercado. Em 2016, quando foi proposta essa ação, a média dos reajustes era de 45,2%. Já o meu cliente sofreu 107%. Por quê? Porque a parte recorrida, a operadora, aplicou reajustes ínfimos para os mais jovens para obedecer os critérios da RN63 e aplicar 107% para o meu cliente. Essa é a verdadeira cláusula de barreira. Somando-se o reajuste para a faixa etária com os reajustes para a sinistralidade, isso torna inviável a permanência do consumidor. Então, a situação do consumidor no plano coletivo tem que se interpretar de forma holística. Deve-se olhar tanto que ele está num plano que não é regulamentado pela ANS sob o ponto de vista dos reajustes anuais,
que esses reajustes anuais por sinistralidade e VCMH eles já levam em consideração o aumento de custo do contrato e que esse reajuste sendo aplicado em conjunto com o reajuste faixa etária gera um efeito bola de neve e representa, sim, verdadeira cláusula de barreira para o consumidor idoso. Essa situação tem que ser apreciada na tese e declarada um verdadeiro abuso de direito aplicar de forma tão desproporcional os reajustes para os mais jovens e para o idoso, que isso sim fere a solidariedade intergeracional, que é um valor fundamental nos planos de saúde para o mutualismo do contrato, nos contratos de saúde suplementar. Em segundo lugar, com relação aos beneficiários acima de 60, a tese vai ter que sim dialogar com o tema 381 do STF. Por quê? Porque lá se discute a aplicabilidade do Estatuto do Idoso para os contratos antigos, os contratos firmados anteriormente à sua vigência, só que o voto da ministra Rosa Weber é excelente, porque ela fala que um princípio de não discriminação do idoso tem fundamento constitucional, que o princípio de não discriminação do idoso tem proteção também no direito internacional e que o reajuste acima dos 60 anos tem cunho discriminatório. O voto dela é muito mais abrangente do que a tese que foi fixada no tema 952. Ela, no voto que foi acompanhado já por 5 ministros, e cumpre ressaltar que os ministros Barroso e Fux não participam do julgamento, um por impedimento, outro por suspensão. Por quê? O voto da ministra Rosa Weber acaba trazendo à baila novamente o entendimento de que o reajuste para os beneficiários idosos acima de 60 anos tem cunho discriminatório. E a tese que vai ser fixada aqui no tema 1016 vai ter que dialogar com o entendimento do STF lá no entendimento no tema 381. E, por fim, Excelência, com relação ao ânus da prova, uma vez que o CPC adota a teoria de distribuição da carga dinâmica da prova, e bem como a gente está numa relação de consumo, é claro que o ônus da prova tem que ser da operadora. É a operadora que elabora a nota técnica de registro do produto, é a operadora que detém a metodologia utilizada, os estudos atuariais utilizados para elaboração da cláusula, é a operadora que vai ter que justificar nos autos, caso a caso, por que ela aplica 0,49% para os 24 anos e 107% para o idoso. E por que isso é razoável e por que isso obedece à solidariedade intergeracional. Então, é necessário, sim, a inversão do ônus da prova, determinando que a operadora já, desde a contestação, traga essa documentação e que justifique, caso a caso, por que o reajuste é razoável, por que o reajuste não é aleatório, por que o reajuste segue e possui base atuarial idônea, repetindo que base atuarial idônea não é apenas cumprir a resolução formalmente, mas sim atingir os objetivos materiais da norma, que é a distribuição equânime dos reajustes em todas as faixas etárias e permitir que o idoso ou o beneficiário dos 59 anos que está à beira de completar 60 anos não seja impedido de continuar na contratação, uma vez que ele vai ter muita dificuldade para encontrar uma nova contratação se ele não conseguir pagar o plano de saúde. Excelência, são essas as considerações, que se fixe na tese todas essas ponderações que foram trazidas pelo meu constituinte, e agradecendo a atenção e desejando um ótimo julgamento. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Marcos. Bem, eu convidarei na sequência o Zamit Kuri. Eu peço a compreensão dos eminentes advogados para a limitação do tempo. Nós teríamos muita alegria, muito prazer em ouvi-los por mais tempo, mas, desde logo, eu agradeço pela necessária objetividade e pela observância dos 3 minutos destinados a cada intervenção. Eu inicio convidando para sua intervenção o doutor Arnaldo Rossepian, que falará pelo Ministério Público do Estado de São Paulo. O doutor Arnaldo já recebeu a merecida saudação por parte do doutor Walter Fayad. Eu passo a palavra, então, desde logo ao doutor Arnaldo. Ministro-presidente Antônio Carlos, senhoras ministras e ministros, eminente ministro relator, San Severino, senhor procurador-geral da República, doutor Bonifácio, os demais advogados que me antecederam e aqueles que falarão, os funcionários, os servidores do nosso Tribunal da Cidadania,
na condição de subprocurador-geral de Justiça do Ministério Público aqui de São Paulo, e falando em nome do meu procurador-geral de Justiça, compareço com todo respeito perante a Corte da Cidadania neste recurso repetitivo afetado, nesse recurso especial afetado como repetitivo para fixação de tese no campo da saúde suplementar. E, rapidamente, observando o tempo que é exíguo, dizer aos senhores, às suas excelências, a preocupação do Ministério Público Paulista na fixação de duas teses que nos parecem profundamente importantes e necessárias. Na relação de consumo, o idoso já, por arrefecimento do seu tirocínio, ele naturalmente já tem a incapacidade em poder apreciar as questões que envolvem o seu contrato de saúde suplementar, porque, tenhamos presente, senhores ministros, não são todos os idosos, sobretudo em nosso país, que têm o privilégio de envelhecerem no auge ainda da sua capacidade intelectual e da sua capacidade física. A longevidade cronológica, e aprendi isso com os médicos com quem pude conviver ao longo dos 4 anos dentro do Conselho Nacional de Justiça, cuidando das questões da saúde, é uma realidade. Mas, no que diz respeito à longevidade funcional, infelizmente, isto não contempla todos aqueles que já entraram na terceira idade. Nessa perspectiva, o Ministério Público de São Paulo, em alentado a manifestação já juntada nos autos, onde é destacada alguns julgados aqui do nosso Estado, apenas a título de orientação daquilo que nós entendemos adequados, trazemos aos senhores a preocupação de que, naquilo que diz respeito aos planos coletivos, quando demandas individuais são ajuizadas, a necessidade de que a parte contrária, o plano de saúde, na perspectiva que o idoso, que o demandante, portanto, é hipervulnerável, que tenha ele a possibilidade de ver à sua disposição verdadeiramente o que se trata do cálculo atuarial apresentado pela aquela instituição de saúde suplementar. Acho que, nesse aspecto, o Dr. Walter Moura, muito generoso para com a minha pessoa, foi muito firme e objetivo nesta manifestação, quando diz da necessidade de desvendarmos a questão do cálculo atuarial em linguajar inteligível e de fácil compreensão, sobretudo para aqueles que atingem a terceira idade. E quanto à questão do ônus probatório, inspirado no nosso Código de Processo Civil e no nosso Código de Defesa do Consumidor, me parece de uma clareza meridiana a necessidade de que isto seja examinado em profundidade por esta Corte da Cidadania, uma vez que é impossível, então, o demandante, enquanto demandando em próprio nome, poder ter acesso a este tipo de informação que, sem dúvida nenhuma, tem um componente hermético que o judiciário não pode deixar que isto assim prevaleça. E, para finalizar, senhores ministros, apresentamos também uma preocupação que guarda relação com a orientação dos processos, aqueles processos que são ajuizados por cada uma das pessoas físicas. É importante que o magistrado de primeiro grau ou os tribunais de segundo grau, quando diante dessas questões que trazem abusividade na majoração dos planos de saúde, façam uma verificação se temos nós demandas coletivas tramitando, para que possamos privilegiar a demanda molecular em prejuízo das demandas atomizadas, como já falava o meu então professor aqui na Faculdade de Direito do Lago de São Francisco, professor Kazu Watanabe, o que seguramente garantirá uma segurança jurídica maior e desafogando o poder judiciário de demandas individuais, o que, sem dúvida nenhuma, é a pretensão daqueles que atuam dentro do sistema de justiça.
Nessa perspectiva, o Ministério Público de São Paulo propõe a esta corte a fixação das teses aqui defendidas. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Arnaldo Rossepian. Convido agora o doutor Wagner Tenório Fontes pela Unimed. O áudio, doutor Wagner, o áudio. Excelentíssimos senhores ministros da 4ª sessão do Superior Tribunal de Justiça, excelentíssimo senhor procurador, subprocurador-geral da República, ilustríssimos senhores servidores, colegas advogados, estagiários, minhas senhoras e meus senhores. Minha apresentação. Eu sou o advogado Wagner Tenório Fontes, OABPE 6334, Pernambuco, e falo em nome da Unimed do Brasil, uma entidade de terceiro grau, uma confederação, que representa todas as Unimedes a nível nacional e internacional. Serei breve, porque o tempo é exíguo. Primeiro ponto a destacar é que a matéria está razoavelmente ou bem amadurecida em face do tema 1000, do tema 952, cuja tese ela praticamente se aplica a este caso, e também em razão do IRDR número 11 de São Paulo, na mesma linha. Né? Além disso, gostaria de trazer alguns pontos de reforço. Primeiro, os fundamentos normativos. É preciso seguir as regras. O Estado de Direito exige que as regras sejam seguidas. E nós temos regras sobre o assunto. A Lei número 9656/98, a Resolução Consul 06/98, a Resolução Normativa 63/2003. Além disso, nós temos que ter em mente que ponderar princípios não é eleger um e excluir os demais. Outro ponto, riscos e incertezas na teoria econômica são coisas absolutamente diversas. Risco é algo que se calcula probabilisticamente, né? E incerteza é uma estimativa subjetiva. John Maynard Keynes, em sua obra Teoria Geral do Juro, do Emprego, do Juro e da Moeda, explica bem isso. Então, no contrato de seguro, nós temos, sim, os elementos necessários e suficientes para termos um risco calculado e, assim, as partes obterem tudo do contrato, aquilo que o contrato promete, e elas obterem tudo ao final. Outro aspecto, o equilíbrio econômico-financeiro. Isso é a base ética do contrato de seguro. Né? Não se pode romper o equilíbrio econômico-financeiro. Isso aí levaria ao reconhecimento de que a má-fé contratual ela é admitida pelo direito. Então, as partes têm de se manter equilibradas em um contrato e essa é a base ética do contrato de seguro. Um outro ponto, o custo maior dos idosos. Isso é uma realidade. Ninguém pode mudar essa realidade por decreto, por doutrina, por decisão judicial, por nenhuma forma. Os idosos, eles gastam mais com saúde, seja na prevenção, seja no tratamento de suas doenças. E isso aí é uma regra da experiência comum subministrada pela observação do que ordinariamente acontece, está lá no artigo 375 do Código de Processo Civil. Uma outra coisa, o direito social à saúde é um direito de segunda geração, de segunda dimensão, mas ele é um direito que gera para o Estado uma obrigação primária. E o Estado, como não pode atender aos seus concidadãos, ele permite a suplementação dessa assistência às entidades, à iniciativa privada. Então, não faz sentido a iniciativa privada ingressar num nicho de mercado para se prejudicar financeiramente, para dilapidar o seu patrimônio. Um outro aspecto, o diálogo das fontes... Doutor Wagner, eram 3 minutos, doutor Wagner. Já passaram. Me dê mais dois. Você pode conduzir para o encerramento, por favor? Pois não. O diálogo das fontes de Eric Jane... 30 segundos, por favor, mais 30 segundos. O diálogo das fontes de Eric Jane, não é? O Código de Defesa do Consumidor, no artigo 4º, inciso 3º, a Lei da Declaração dos Direitos da Liberdade Econômica, artigo 1º, parágrafo 2º, a teoria consequencialista de Richard Posner e, com relação ao ônus da prova, a legitimidade, a presunção de legitimidade dos atos da ANS, que gera a obrigação do segurado de fazer o ônus da prova, e a questão da perícia, que pode ser, deve ser, na fase da instrução e, excepcionalmente, na fase de liquidação. Então, com isso, eu agradeço a atenção de todos e muito obrigado pela atenção.
Muito obrigado, doutor Wagner. Agradeço a compreensão de Vossa Excelência. Obrigado. Convido agora o doutor Luiz Felipe Conde, que falará pela Unimed do Estado de São Paulo, Federação Estadual das Cooperativas Médicas, Unimed Saúde, Federação Nacional da Saúde Suplementar, Instituto de Estudos de Saúde Suplementar. Doutor Luiz Felipe Conde, Vossa Excelência tem 3 minutos. Senhor presidente, uma boa tarde, senhores demais ministros, o Procurador-Geral da República, Bonifácio Prado, demais colegas. Eu vou ser breve aqui, ministro, senhor relator, ratificando aqui exatamente as palavras que a antecessora falou, a doutora Aramazinho, que está aqui nesse instituto aqui. Sobretudo na questão, eu vou direto ao tópico, que é o tema que mais me preocupa, que é a questão da inversão do ônus da prova. A questão do contrato, do reajuste do contrato coletivo, nós já temos aqui o tema 952. Entretanto, a questão do ônus da prova me preocupa exacerbadamente. Os planos de saúde se organizaram. Antes de 98, não havia regras. A partir de 98, nós temos aqui as regras já pré-estabelecidas aqui pela lei. E temos aqui, em 2003, a RN63, há 18 anos, estabelecendo qual o regramento que tem. Ou seja, entre a primeira e a última faixa etária, que não pode ser 6 vezes maiores. E nem a variação da sétima para a terceira pode ser maior que a média das antecessoras, das antecedentes. A operadora de plano de saúde, qualquer operadora, para poder comercializar os planos, elas precisam apresentar à Agência Nacional de Saúde a nota técnica de registro de produtos, que ela nada mais é do que a demonstração dessa métrica que é estabelecida previamente pela própria Agência Nacional de Saúde e que há 18 anos vem sendo ratificada. Ou seja, ela não tem o condão de livremente estabelecer quais os critérios. Ela precisa, para poder comercializar o plano de saúde, precisa ter uma aprovação do ente regulador. Se agora, nesse momento, se inverter o ônus da prova, nós estaremos fazendo um duplo ônus da prova aqui, porque o primeiro ela já fez, para poder ter autorização de registro. Seria novamente agora fazer uma nova revisão daquele cálculo que já teria sido utilizado anteriormente pela agência e teria sido ratificado. Não é o caso, excelência, que pode haver, inclusive, algum equívoco da agência em algum plano. Então, o consumidor, nesse caso, deveria, sim, ele sim fazer o ônus da prova, e não as operadoras que já teriam feito esse ônus da prova perante a agência reguladora. Diante disso, ministro, eu queria aqui então ratificar aqui a posição da FenaSaúde, do Instituto de Estudos de Saúde Suplementar e da Unimed Federação de São Paulo, da Unimed Seguros, de que o ônus da prova nada mais deveria ser do que, caso seja entendido aqui pelo tema 1016, seja pelo consumidor e não pelas operadoras. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Luiz Felipe Conde. Convido o doutor José Luiz Toro da Silva, pela União Nacional das Instituições de Autogestão e Saúde Unidas. Senhor ministro Antônio Carlos Ferreira, demais ministros dessa corte, senhor subprocurador, meu estimado procurador Arnaldo Rosepian, colegas advogados, a Unidas, que representa as autogestões, os planos de saúde sem finalidade lucrativa e sem relação consumerista, conforme inclusive a súmula 608, vem justamente perante Vossas Excelências manifestar no sentido de que se faz necessária a manutenção da cláusula de variação de faixa etária. É importante, os mais antigos vão se lembrar que a lei dos planos de saúde, quando foi criada, não existia nem a ANS, existia, ela estava sujeita à SUSEP e ao Ministério da Saúde, depois é que vem a Agência Nacional de Saúde Suplementar, o que vem demonstrar que a lei dos planos de saúde tem no seu DNA uma lógica securitária. Se faz necessário, portanto, que os valores cobrados levem em consideração os perfis de riscos dos beneficiários dos planos de saúde. É uma regra, inclusive, que vem de lado econômico, onde há que se levar em consideração que dentro dos planos de saúde existe um requisito fundamental, que é o mutualismo, a constituição de um fundo que leve em consideração também o pacto intergeracional. Por isso, nós entendemos que se faz necessária a manutenção desta regra,
que, inclusive, há uma resolução até anterior a 63, de 3 de novembro de 99, a resolução Consul número 6, que já tratava de variação de faixa etária, fixando 7 faixas etárias. E a 63 vem justamente para se conformar à variação de faixa etária à regra do Estatuto do Idoso, tendo em vista 59 anos. Por fim, ministro, entendemos que o tema 952, se foi muito preciso no que concerne aos contratos individuais familiares, onde, inclusive, há uma relação de hipossuficiência que não se apresenta nos planos coletivos, de uma maneira geral, nós entendemos que aqueles princípios lá estabelecidos no tema 952 devem ser mantidos. E se, porventura, não puder ser aplicada a regra de variação de faixa etária, com certeza nós teremos sérios problemas, como meu querido ministro Salomão, já tivemos oportunidade de mencionar numa outra situação, essas externalidades positivas para os consumidores e negativas para as operadoras resultarão em distorções dos custos dos planos de saúde e principalmente nos seus cálculos e estudos atuariais, impondo o oferecimento ao mercado de planos mais caros, mais restritivos. Somente quem tiver muito dinheiro vai poder ter um plano de saúde se nós não pudermos adotar uma lógica atuarial, uma lógica de variação, levando em consideração os riscos inerentes desse tipo de contrato. E aí sim, nós vamos ter uma restrição muito maior ao acesso de consumidores e beneficiários a esse mercado. Desta forma, a Unidas entende que se faz mistério a observância da regra de variação de faixa etária, em conformidade, inclusive, dos preceitos do tema 952, agradecendo imensamente a atenção de todos os senhores e todas as senhoras. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor José Luiz. Convido agora o doutor Orlando Celso da Silva Neto, pelo Instituto de Estudos de Saúde Suplementar. Vossa Excelência tem 3 minutos. Muito obrigado, senhor presidente. Cumprimento ao senhor ministro relator, demais ministros e ministras da casa, demais operadores jurídicos que nos assistem. O meu objetivo na sustentação, falando pelo IES, é colaborar com a corte com a iluminação de consequências econômicas sobre a organização de mercado. Não falaremos sobre casos concretos, não falaremos sobre questões jurídicas. A ideia aqui é iluminar os efeitos de segunda e terceira ordem das possíveis soluções. Já foi apontado por vários outros colegas, é que a existência de regras de reajuste faixa etária é normal, esperada, indispensável, faz parte da essência do mercado. E sobre isso, nós gostaríamos apenas de apontar que o argumento contrário de que esse custo pode ser suportado, o custo do subreajuste da faixa etária pode ser suportado, não é verdadeiro, e as demonstrações financeiras, os dados que estão nos autos mostram que isso, simplesmente não há espaço para isso. O outro argumento, que tampouco é verdadeiro, de que esse custo pode ser diluído nas faixas etárias dos consumidores mais jovens, também não é verdade. Esses consumidores têm menos poder, menos renda, e portanto, uma sobreoneração dessas faixas para compensar em forma de uma subsidização cruzada faria com que esses jovens não tivessem acesso a esse mercado. Contra fatos não há argumentos, excelências, e a verdade é que nos últimos 5 anos que antecederam a pandemia, 3,6 milhões de jovens saíram dos planos de saúde suplementar. Cito ainda, excelência, que ao contrário do que foi dito, não há problema de refém aqui, não há problema de hold-up, porque os reajustes são devidamente comprovados. Eu entendo o argumento dos consumidores de que seremos obrigados a sair porque estamos reféns das operadoras, mas isso simplesmente não é verdadeiro, na medida que há toda uma norma técnica que, se puder ser aperfeiçoada, que o seja no âmbito da regulação, mas não no judiciário como adjudicador dessa difícil decisão, há uma submissão de matriz de custos e autorização e supervisão do regulador. A ilegalidade desse tipo de aumento por faixa etária é potencialmente muito nefasta, excelência, porque teremos efeitos de segunda e terceira ordem. Os efeitos de segunda ordem não previstos são o afastamento dos jovens por não terem acesso, no caso de necessidade de compensação de subaumentos na faixa. E o efeito de terceira ordem, excelência, é o dano ao SUS. Eu vou concluir aqui, já vejo que meu tempo está quase se esgotando, eu vou concluir aqui, excelência, apenas lembrando que sobrecarregar um sistema que já está trabalhando no seu limite máximo não me parece uma solução jurídica adequada.
Vou além, excelência. Nosso parecer mostra que impedir esse aumento significaria uma transferência de renda dos mais pobres, aqueles que não têm acesso, para os mais ricos, aqueles que podem suportar um preço. Ilegalidade do reajuste por faixa significa transferência de renda. Estou concluindo, excelência, e concluo apenas dizendo que essas imposições e limitações que aparentemente, e apenas aparentemente, ajudariam os idosos, sobremaneira... Vai ser que dia, não há proteção de consumidor melhor do que um mercado bem estruturado e funcionando adequadamente. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Orlando. Chamo agora à tribuna o doutor Márcio Vieira Souto Costa Ferreira pela Federação Nacional de Saúde Suplementar. Vossa Excelência tem 3 minutos, doutor Márcio. Senhor ministro-presidente, eminentes ministros, né, subprocurador da República, eminentes ilustres funcionários, enfim, eu agradeço poder falar pela Fena Saúde nesse momento e vou me limitar, né, a citar uma frase famosa que repetitivo é para repetir. Né? Então, nós estamos aqui para repetir aquilo que já foi decidido no tema 952, aquilo que já foi decidido em inúmeros precedentes qualificados de ambas as turmas já destacados, e eu apenas acrescento aquilo que foi decidido também no tema 1034. O tema 1034, que trata de uma outra matéria, mas ele, na tese firmada, diz o artigo 31 da Lei 9656 de 1998, impõe que ativos e inativos sejam inseridos em plano de saúde coletivo único, contendo as mesmas condições de cobertura assistencial e de prestação de serviço, o que inclui, para todo o universo de beneficiários, a igualdade do modelo de pagamento e de valor de contribuição, admitindo-se a diferenciação por faixa etária, se for contratada para todos. Então, esse é o primeiro aspecto que eu gostaria de salientar e acrescentar o tema 1034 na esteira da jurisprudência dessa corte. Em relação final, nós vimos do mais que o que houve é uma tentativa de mistificação, uma tentativa de derrubar até o tema 952. A questão do que está sendo discutida no Supremo sobre retroatividade ou não do Estatuto de Idoso não tem nenhuma aplicação no caso concreto aqui. Número 2, a questão do TCU foi sobre reajustes anuais de planos individuais e ressarcimento do SUS. Também não tem nenhuma aplicação aqui. O tirocínio do idoso também não tem nenhuma aplicação aqui, porque a faixa etária é anterior à entrada do idoso na faixa etária de idosos, evidente, não é? Se a última faixa etária é de 59 anos. Então, isso também não é pertinente. Foi dito ainda que há um componente hermético. Não há componente hermético nenhum. Os critérios são objetivos. Da primeira à sétima faixa, os reajustes têm que ser iguais aos da sétima à décima faixa. Né? O segundo aspecto, a primeira prestação na primeira faixa etária não pode... a última faixa etária não pode ser mais do que 6 vezes maior do que a primeira faixa etária. Os critérios são objetivos e, portanto, nada impõe a inversão também do ônus da prova, salvo, eventualmente, como eu sustentei na audiência pública, aquele caso em que haja descumprimento pela operadora da regra. Ela evidentemente tem que demonstrar que contratou efetivamente, que aquela regra estava informada aos seus consumidores e que a resolução 63 da ANS foi observada. Apenas isso, né? No mais, uma tentativa de mistificação de outras questões que não são pertinentes nesse caso. Muito obrigado, excelência. Muito obrigado, doutor Márcio. Chamo agora à tribuna a advogada da União, doutora Adriana Cristina Dulius, pelo Amicus Curi, Agência Nacional de Saúde Suplementar. Doutora Adriana, Vossa Excelência tem 3 minutos. Obrigada, senhor presidente. Gostaria de cumprimentá-lo, assim como o senhor ministro relator, doutor Paulo Starto Sanseverino, que também foi meu professor. Excelentíssimas senhoras ministras e excelentíssimos senhores ministros, ao excelentíssimo senhor subprocurador-geral da República e aos meus ilustres colegas, advogados e serventuários de justiça. Como representante da ANS, eu gostaria de destacar que há um posicionamento institucional no sentido de que não existem diferenças regulatórias entre o tratamento dado
aos planos de saúde individuais e familiares e planos de saúde coletivos com relação ao tema dos reajustes de preço decorrentes de modificação de faixa etária. Esses temas, inclusive, são objetos tanto do artigo 15 da Lei dos Planos de Saúde quanto da Resolução Normativa 63 de 2003. Essas normas se aplicam igualmente a planos individuais e familiares e planos de saúde coletivos. Em face disso, a ANS entende que deve ser aplicado a essa questão, que deve ser estendida a tese fixada no tema 952, que já foi muito bem abordada tanto pelo Dr. Marco Túlio quanto pela doutora Ana Basílio e tratada em aspectos específicos pelos demais colegas, então eu evidentemente não repetirei aqui. E com relação à segunda tese, a ANS só gostaria de tecer uma observação, que existe já um posicionamento no sentido de que não basta uma alegação genérica de reajuste abusivo, sendo necessária, então, a apresentação pela parte de estudos técnicos atuariais que, dentre outras exigências, devem observar normas da ANS e do Estatuto do Idoso. Eu só vou mencionar como um exemplo o agravo interno nos embargos de declaração no recurso especial 1.730.184 de São Paulo. Então, me coloco à disposição dos senhores para esclarecimentos e agradeço muito pela atenção. Muito obrigado, doutora Adriana. E convido, na sequência, o doutor Renato Bastos Abreu, pela Federação Nacional dos Trabalhadores do Judiciário Federal e Ministério Público da União. Doutor Renato, Vossa Excelência tem 3 minutos para sua intervenção. Muito obrigado. Saúdo os excelentíssimos ministros e ministras presentes, procuradores, advogados e advogadas. Eu vou retomar aqui um ponto muito importante trazido pelo Dr. Marcos Patullo, que é a preocupação dos objetivos materiais da resolução normativa, daqueles reajustes que ele apontou de 106%. Nós temos uma preocupação de que esse tipo de questão seja devidamente endereçada, né, no julgamento desse tema, para que a gente não tenha... A gente não perca o horizonte do que está escrito lá na nossa Constituição, no artigo 5º, inciso 32, e no artigo 170, né, todos aí trazendo questões relativas aos direitos do consumidor, ao direito dos idosos, né? E nós temos muita discussão em relação à NTRP, né, mas essas NTRPs, elas têm que ser, obviamente, coadunadas não só com os requisitos legais, mas verificadas caso a caso. No caso que o doutor Marcos trouxe, a pessoa tinha, antes dos 59 anos, 2.000 e pouco, né, de mensalidade, e hoje está sendo obrigada aí a sair do plano, porque o plano chegou a R$8.000. Então, assim, nós temos os requisitos do tema 952 a serem avaliados, né, primeiramente, mas esses requisitos eles têm que ser vistos aí com parcimônia e adotados os critérios, mas também em conformação com a própria questão socioeconômica. Então, eu creio que esse tema já foi muito debatido e vou focar um pouquinho mais na questão do ônus probatório. No tema 952, nós temos a discussão para que se evite as barreiras de entrada. E essas barreiras de entrada só vão ser evitadas se a gente conseguir analisar caso a caso se os cálculos atuariais eles impedem ou não a participação dos idosos de forma efetiva nos planos de saúde. E dessa forma, nos parece claro que o ônus probatório aí tem que ser invertido, né? Haja vista também toda a questão de insuficiência técnico-formacional por parte aí dos requerentes, né, dos demandantes. Essa questão toda a gente coloca sob vista da razoabilidade, né? Qual é a razoabilidade? Os planos coletivos eles possuem reajustes de fato mais significativos, como colocou o Dr. Walter Moura e o próprio Dr. Marcos Patullo. Então, nós temos que ter uma preocupação a mais nisso, e
realmente a questão do ano do ônus probatório é que nos traz mais atenção nesse sentido, e para que a gente possa avaliar, inclusive, aqueles requisitos, se for esse o entendimento do tema 952, se a gente não fizer essa inversão da prova, a gente pode correr o risco de que os demandantes não consigam comprovar. Então, a gente tem realmente que respeitar essa inversão do ônus. Eu gostaria só de tecer comentários nesse sentido. Muito obrigado aos presentes. Muito obrigado, doutor Renato Abreu. E, finalmente, a última intervenção é do doutor Fernando Rodolfo Mercedes Moris, que tem a palavra, fala pela Defensoria Pública do Estado de São Paulo. E, Vossa Excelência tem a palavra por 3 minutos. Excelentíssimo senhor ministro presidente, Marco Antônio Ferreira, excelente senhor ministro relator, Paulo de Tarso, na pessoa de quem cumprimento os demais ministros e ministras dessa corte, excelentíssimo senhor subprocurador-geral de República e o doutor Arnaldo Rossipian, procurador de Justiça do Estado de São Paulo, recebam as homenagens da Defensoria Pública do Estado de São Paulo. Antes de mais nada, eu gostaria de trazer a baila e ao tema aqui os tópicos colocados pelo doutor Walter Moura e pelo doutor Walter Rossipian. Doutor Rossipian, que nós temos da seguinte maneira, nós temos um problema de uma discriminação em detrimento de um hipervulnerável e que os reajustes não podem se acontecer de formas absolutamente aleatórias, de tal sorte a frustrar o acesso do participante à sua continuidade no plano de saúde. Se é certo que nós estamos falando de um plano de saúde coletivo, de outra sorte também nós temos que deixar bem claro e bem sensível que não pode ser um plano que venha a criar cláusulas de exclusão da pessoa e não de manutenção. Os contratos servem para que eles sejam mantidos no tempo e não que as pessoas saiam dele. E se nós falamos de uma criação de um mútuo, de um fundo de sustentabilidade do plano de saúde, certo é que esse plano não pode ser formado para que ele exclua aquele que mais precisa. E aquele que mais precisa é aquele que, com a decrepitude da idade, porque a senilidade traz, sim, a decrepitude do corpo, e no momento que mais precisa, venha a ser excluído. Não adianta nada nós termos lá no início plano com prestações iníquas, sem reajustes, e ao final, como colocado pelo patrão do senhor Dório Bortman, situações absurdas, do salto do mais do dobro da prestação, que inviabiliza a sobrevivência do próprio idoso. Se é certo, que ninguém tem mais todo o seu vigor físico da juventude a partir dos 40, dos 50 e dos 60 anos em diante, não se pode aqui, de uma forma absolutamente iníqua, tratar essas pessoas de forma a excluir, porque o envelhecimento é um processo ao longo do tempo e a prática social e o contrato não pode ficar alheio disso. O Estado tem sim que intervir para que corrija. Não só na questão do equilíbrio econômico e financeiro, não só na questão da mais-valia, não só na manutenção dos contratos pelas operadoras, mas pela manutenção destes que tanto contribuíram para um fundo no momento que mais precisam. Esses são os termos da manifestação da Defensoria Pública de São Paulo. Obrigado. Muito obrigado, doutor Fernando. Eu cumprimento e agradeço a todos os senhores advogados e devolvo a palavra ao eminente relator. Bom, inicialmente, a minha saudação a todos os advogados que fizeram as sustentações orais, os amigos Cury. Realmente, parabéns a todos. Eu, em 11 anos do STJ, poucas vezes eu vi um debate dialético tão equilibrado em sede de julgamento de recursos repetitivos. Então, as principais questões foram todas abordadas pelos eminentes advogados e vão ser naturalmente respondidas no meu voto. O relatório é longo, foi disponibilizado para os colegas e eu vou, então, diretamente ao voto. Como já ficou claro, são duas as questões afetadas pelo tema 1016, de um lado, a validade da cláusula contratual de plano de saúde coletivo que prevê o reajuste por faixa etária, e o segundo ponto, o ônus da prova da base atuarial do reajuste. Nesse caso,
também deve se delimitar, em função até das sustentações orais, a controvérsia em relação aos planos coletivos novos ou adaptados à Lei 9656 de 98, pois no que se refere aos planos antigos, não há uma multiplicidade recursal suficiente para justificar a fixação de uma tese vinculante em sede de recurso repetitivo. Relembre-se ainda que, antes do marco legal do setor de saúde suplementar, não havia disciplina legal regulamentar para os reajustes por faixa etária, de modo que não se mostra viável fixar uma tese única para abranger contratos novos e antigos não adaptados, tendo em vista a diversidade dos fundamentos. A controvérsia, então, fica delimitada ao contexto de pretensão de revisão de índice de reajuste por faixa etária deduzido pelo usuário contra a operadora. Foram afetados 7 recursos especiais e eu vou me concentrar no julgamento em 3 deles, né? Que foram pautados expressamente para a sessão de hoje. De todo modo, elaborei uma tabela a respeito dos 7, mostrando a situação de cada um deles, especialmente os 3 últimos reajustes de cada um deles, o valor da prestação, revisada, se foi o caso, e também a situação das decisões que foram proferidas. Não vou fazer a leitura do gráfico, naturalmente, mas, analisando-se essas tabelas, pode-se constatar que os planos com os menores índices são os que apresentam os menores valores de mensalidade. Mas, surpreendentemente, esses planos sofreram revisão judicial, enquanto que, ao passo que o plano com maior índice, que foi 131,73%, foi mantido. E pode-se constatar também que os 3 maiores reajustes foram precedidos de ajustes ínfimos na faixa etária anterior. E aí faço também uma análise das razões de decidir que fundamentaram algumas das decisões de revisão dos valores, constatando-se que, no primeiro caso da tabela, o percentual que estava em 40%, tendo o juízo de primeiro grau revisado para 30%, com base num critério de razoabilidade. E o tribunal de origem optou por simplesmente excluir o reajuste da última faixa etária sob o fundamento da abusividade e falta de base atuarial. Eu transcrevo os fundamentos do acordo do TJ do Rio Grande do Sul a esse respeito. E nessa fundamentação, é importante observar que o tribunal qualificou o aumento de desproporcional sem explicitar qual seria o parâmetro de proporcionalidade para esse caso. Por sua vez, em outro recurso especial, 1.726.285, o juízo singular havia considerado proporcional o reajuste de 51%, tomando como parâmetro julgados anteriores proferidos pelo tribunal, especialmente um julgado que havia considerado lícito 57,36%. O tribunal reformou a sentença para anular o reajuste e determinar a apuração de outro percentual em liquidação de sentença, sob o fundamento de que a operadora teria violado o dever de informação ao não trazer aos autos o instrumento de contrato com a respectiva cláusula de reajuste por faixa etária. Aí eu transcrevo também essa fundamentação. Nesse caso, curioso, as partes foram intimadas para especificação de provas, mas dispensaram, seguindo-se, então, o julgamento antecipado da LIT. Importante também destacar que, no RESP 1.726.285, que o consumidor formulou requerimento de inversão do ônus da prova, mas esse requerimento não foi apreciado e o tribunal julgou a demanda com base numa presunção contra a operadora, presunção de que o dever de informação não teria sido cumprido. De outro lado, no RESP 1.723.727, o índice de 131,73% foi mantido pelo tribunal de origem por 2 fundamentos. De um lado, foram atendidas as proporcionalidades estatuídas na resolução normativa 63/2003 da ANS,
Em segundo lugar, porque no entendimento da Corte, o percentual de 131,73% não seria discriminatório com o idoso. Transcrevo a fundamentação. E a fundamentação desse acórdão limita a proteção do idoso aos termos, então, da ARN, a MS 63/2003, pois, sem fazer referência a nenhum outro elemento fático ou normativo, o tribunal concluiu que o reajuste da última faixa etária não seria discriminatório com o idoso. Ante essa breve amostragem das revisões judiciais dos reajustes e suas respectivas fundamentações, pode-se concluir que faltam critérios objetivos para se controlar a abusividade dos reajustes, para se substituir um índice abusivo ou para se decidir pela inversão do ônus da prova. Começo pela questão da aplicabilidade do tema 952 aos planos coletivos. Relembre-se que esta corte já conta, então, com tese firmada sobre a validade dos reajustes por faixa etária aplicáveis aos planos individuais ou familiares, que é o tema 952. Transcrevo no meu voto e também no acórdão paradigma da relatoria do ministro Ricardo Vilas Boas Cueva, e bem como que teve também uma fundamentação muito primorosa do ministro Marco Buzzi no seu voto vista, sendo que nessa oportunidade o ministro Buzzi fez referência ao RESP 1.280.211 de São Paulo, que é um leading case da questão neste colegiado. E aí eu transcrevo as emendas dos dois acórdãos, não vou fazer a leitura naturalmente, são emendas longas e autoexplicativas a respeito desse tema. E continuo na página 31. Apesar de o tema 952 ter sido firmado para os planos individuais e familiares, as razões de decidir do respectivo acórdão contêm argumentação abrangente, que não se limitou às particularidades desse tipo de plano de saúde, como se pode verificar das emendas transcritas. Em função disso, as teses firmadas no tema 952 passaram a ser aplicadas, por analogia, aos planos coletivos, os quais, inclusive, existem em maior proporção. E, nesse sentido, inúmeros julgados dessa corte, a título exemplificativo, eu colacionei inúmeras emendas no meu voto, ministro Marco Aurélio Belize, 2019, ministra Maria Isabel Galotti, 2019, ministro Antônio Carlos Ferreira, 2018, ministro Ricardo Vilas Boas Cueva, 2018, ministro Carlos Vilas Boas Cueva, uma da minha relatoria também, em 2018. Durante a instrução deste repetitivo, não houve maior divergência entre as partes, amicus curiae, quanto à extensão do tema 952 aos planos coletivos. Na linha da manifestação dos amicus curiae e da tendência jurisprudencial assim indicada, impõe-se, desde já, fixar tese idêntica ao do tema 952 para os planos coletivos. A única ressalva a ser feita diz respeito aos planos operados na modalidade de autogestão, aos quais não se aplica o Código de Defesa do Consumidor nos termos da súmula 608 do STJ. De todo modo, a revisão judicial do reajuste dos planos de autogestão ainda é possível, com cuidado, tomando como fundamento os princípios da função social do contrato e da boa-fé objetiva previstos expressamente no Código Civil, combinados com a vedação à discriminação do idoso proclamada no Estatuto do Idoso. Sobre as operadoras de autogestão, observe-se que a própria entidade que as representa, a Unidas, e foi reiterado hoje na sustentação oral, manifestou-se nos autos pela aplicabilidade do tema 952, ressalvando, contudo, mais uma vez, a inaplicabilidade do CDC. Assim, propõe-se desde logo a fixação de uma tese que relacionem nos seguintes termos. Tema 1016, letra A. Aplicabilidade das teses firmadas no tema 952 STJ
aos planos coletivos, ressalvando-se, quanto às autogestões, a inaplicabilidade do CDC. Fixada essa tese, cabe registrar no tópico seguinte a intensa polêmica que se estabeleceu durante a tramitação deste repetitivo acerca dos alcances dos conceitos jurídicos indeterminados de razoabilidade, aleatoriedade, base atuarial idônea, onerosidade excessiva e discriminação ao idoso, previstos no enunciado do tema 952. Antes, porém, de passar ao tópico seguinte, esclareça-se que a tese firmada no IRDR 11 do Tribunal de Justiça de São Paulo, embora enunciada também com base no tema 952, deixou de mencionar o requisito da aleatoriedade do índice, previsto no tema como um dos requisitos para a revisão judicial, um dos fatos que deu ensejo à interposição do recurso especial pelo IDEC. Com a fixação da tese acima proposta, aplicando-se integralmente o tema 952 aos contratos coletivos, fica atendida a pretensão recursal do IDEC nesse ponto, etc. Passo ao outro tópico, tópico 4, que é a polêmica acerca do parâmetro de controle de abusividade dos reajustes por faixa etária. Como já dito no tópico anterior, houve intensa polêmica neste recurso especial repetitivo, lembrando que, neste caso, nós fizemos uma audiência pública em fevereiro do ano passado, um mês antes do início da pandemia, né? Houve, desde então, uma intensa polêmica acerca do alcance dos conceitos de razoabilidade, aleatoriedade, base atuarial idônea, onerosidade excessiva, discriminação ao idoso, previstos no enunciado do tema 952. Pelo setor das operadoras, o setor econômico, afirmou que a nota técnica de registro de produto, NTRP, seria documento bastante para provar a existência de base atuarial idônea para o reajuste por faixa etária, uma vez que essa nota técnica é aprovada pela ANS no exercício de sua discricionariedade técnica, de modo que, após a aprovação, a NTRP passaria a gozar de presunção de legalidade, legitimidade, veracidade, o que seria suficiente para afastar as alegações de falta de razoabilidade ou aleatoriedade do reajuste. É dizer que a aprovação da NTRP seria ato circunscrito à discricionariedade técnica da agência reguladora, sendo, portanto, incontrastável pelo Poder Judiciário. E, nesse sentido, vale mencionar por todos um trecho da manifestação da Fena Saúde, citando o parecer do professor Cruz e Tucci. Nessa linha argumentativa, a proteção dos idosos se limitaria aos exatos termos da RNNS 63/2003, pois, uma vez atendidos os parâmetros dessa resolução normativa, a distribuição dos percentuais entre as faixas etárias seria ato pertinente ao exercício da liberdade econômica das operadoras, conjugada com a liberdade de contratar dos consumidores, não havendo em falar em onerosidade excessiva ou discriminação aos idosos. Sobre esse ponto, eu transcrevo da ata da audiência pública um trecho da manifestação da Sul América Seguros. Deveras, é certo que a RN 63/2003 efetivamente contribuiu para a proteção dos idosos na medida que estatuiu um equilíbrio entre o conjunto dos percentuais de reajuste, limitando o preço da última faixa etária ao teto de 6 vezes o preço da primeira, e também limitando o reajuste acumulado das 3 últimas faixas etárias ao acumulado das 7 primeiras, além de proscrever reajustes com índices negativos. E, por incrível que pareça, havia operadoras que praticavam reajustes negativos nas faixas etárias mais jovens, para assim acumular um reajuste ainda mais elevado na última faixa etária. Eu transcrevo o artigo 3º da redação da IRN. A fixação de um teto para o valor da última faixa etária
visa garantir que os idosos paguem um preço menor do que o correspondente à respectiva sinistralidade, pois a sinistralidade da última faixa etária é atuarialmente maior do que o sextuplo da sinistralidade da primeira faixa, como bem apontado no acórdão paradigma do tema 952. Já a regra pertinente à variação acumulada dos índices visa impedir que a última faixa etária acumule um índice de reajuste muito elevado, que possa servir de barreira à permanência do consumidor no plano de saúde. E aqui nós temos exatamente a ideia do mutualismo. Conforme o parecer econômico juntado do RESP 1.873.377, que é oriundo do IRDR 11 do TJ de São Paulo, a regra em comento limita o reajuste acumulado das três últimas faixas etárias ao percentual de 145%. É dizer, por exemplo, se fosse adotado o percentual zero no reajuste das oitavas e nonas faixas etárias, o percentual da décima estaria limitado a 145%. É dizer também que se o percentual fosse distribuído de forma equânime entre as três faixas etárias, o percentual de cada uma seria de 34,91%, aplicando-se cumulativamente o percentual, chega então a 145%, que é o teto, conforme constou do aludido parecer. Essa proteção jurídica, contudo, não seria suficiente para a proteção dos idosos, segundo a ótica das entidades que se manifestaram pelo lado dos consumidores e reiterada no dia de hoje. Sustentou-se que, sem ultrapassar as proporções da RNS 63/2003, ainda assim seria possível praticar manipulação de índices, a fim de onerar excessivamente ao consumidor ou de criar uma cláusula de barreira contra a permanência do idoso no plano de saúde. Sobre esses pontos, merece referência o seguinte trecho da manifestação do IDEC, e eu transcrevo essa manifestação. Confira-se também uma passagem da manifestação do IDEC abordando a ampla liberdade que a regulação confere às operadoras para carregarem o lucro na última faixa etária, transcrevo também. E ainda da manifestação do IDEC, cabe transcrever trecho em que se conclui pela inutilidade de se determinar a realização de cálculos atuariais na fase de liquidação, pois a discriminação do idoso não se encontraria nos cálculos atuariais, mas na distribuição da margem de lucro entre faixas etárias. Transcrevo também essa manifestação. Na audiência pública, inclusive, foi afirmado que, durante a consulta pública que deu origem à RN, à ANS 63/2003, já se alertava sobre a possibilidade de se carregar a margem de lucro para a última faixa etária, cláusula de barreira, tendo a ANS comprometido a monitorar e estabelecer parâmetros de controle, o que não teria sido feito. E aí eu transcrevo a manifestação do procurador no RESP 1.721.776. Essa ausência de controle sobre práticas abusivas no reajuste de planos coletivos foi identificada pelo Tribunal de Contas da União durante tomada de contas, relatoria do ministro Benjamin Zimbler, tendo-se apontado o seguinte achado pela equipe de auditoria: insuficiência de mecanismos para prevenção, identificação e correção de reajustes abusivos em planos coletivos. Eu cito aqui a fonte. No caso dos recursos ora selecionados, por exemplo, chama atenção o valor expressivo de R$ 4.991,06 referentes à mensalidade da última faixa etária do plano de saúde que deu origem ao IRDR de São Paulo, foi reiterado da tribuna hoje pelo procurador. E o elevado percentual de 131,73 previsto no plano de saúde do RESP 1.723.727. Vale lembrar que nos autos do RESP do IRDR, a parte demandante alegou justamente a tese da manipulação contratual, ou seja,
a abusividade praticada dentro dos parâmetros da regulação e da base atuarial do plano de saúde. E aí eu transcrevo essas alegações. Na mesma linha de entendimento, a manifestação escrita apresentada pelo GAETS, que faz referência ao fenômeno econômico denominado crime skimming, seleção de risco preferencial, citando estudo específico sobre o setor de saúde suplementar de autoria de professores holandeses. E aí eu transcrevo exatamente essa passagem. Como esse escopo de seleção de riscos, os índices de reajuste seriam manipulados para se excluir os usuários maiores de 59 anos. Quanto à possibilidade de revisão judicial dos índices, contrastando a presunção de legitimidade da NTRP, o Sindicato dos Trabalhadores das Empresas do Ramo Financeiro do Grande ABC argumentou com o princípio da dignidade da pessoa humana. Por fim, a parte demandante recorrente no RESP 1.873.377 sugeriu que, aspas, a razoabilidade do reajuste aplicado aos 50 anos de idade deve ser verificada à luz da média aplicada no mercado. A propósito da média do mercado, o painel de precificação do ano 2015, colacionado aos autos do RESP 1.873.377, aponta uma média geral de 43,6% para o reajuste da última faixa etária, percentual que não discrepa da média específica para os planos coletivos, calculada pela ANS em resposta à diligência determinada nos autos, que foi de 44,21% dentre as autogestões e 48,72% dentre as demais operadoras de planos coletivos. Cotejando esses percentuais médios com os percentuais apurados na amostragem descrita neste voto, verifica-se que, na maioria dos casos, o percentual aplicado na última faixa etária superou em muito a média praticada no mercado. Estando, desse modo, apresentada a polêmica que se instaurou neste repetitivo, cabe avaliar a possibilidade de adotar a posição sustentada por um dos polos da controvérsia. De um lado, no polo do setor das operadoras, foi alegado que a presunção de legitimidade da NTRP tornaria o aumento imune ao controle judicial. O acolhimento dessa alegação, contudo, implicaria uma limitação do alcance da tese firmada no tema 952, especificamente na parte que se prescreve a aplicação de percentuais desarrazoados ou aleatórios que concretamente, sem base atuarial idônea, onerem excessivamente o consumidor ou discriminem o idoso. É dizer que, à luz do referido tema, a revisão judicial de índices é possível, excepcionalmente, não obstante a presunção de legitimidade da NTRP. No plano dos consumidores, embora sejam contundentes as imputações de manipulação de índices e de crime skimming, e embora seja criativa a ideia de se fazer um controle com base na média praticada pelo mercado, não se encontra precedente nesse sentido no âmbito desta corte, o que se torna inviável a fixação de uma tese nesses termos pelo rito dos repetitivos. Fica, então, o registro da polêmica que se instaurou neste repetitivo acerca do critério para a revisão de índices, tendo-se optado nesse repetitivo em se limitar na abordagem à aplicabilidade do tema 952 aos planos coletivos. No próximo tópico será abordada, então, a aplicabilidade da RN 63/2003 aos planos coletivos, enfatizando-se, então, a metodologia de cálculos dessa RN. A metodologia de cálculo das proporções estatuídas na RN é controvérsia que suscita a interposição de uma multiplicidade de recursos, fato que deu ensejo à instauração do IRBR 11 no Tribunal de Justiça de São Paulo.
relembre-se que a RN 63 estatuiu as seguintes proporções no artigo 3º, que eu transcrevo novamente. A polêmica se situa na proporção estatuída no inciso 2 e consiste em saber se o cálculo da variação acumulada deve ser feita por meio de soma aritmética dos índices ou por meio de cotejo de valores absolutos de preços. Essa questão, embora tenha sido decidida no julgamento do IRDR, não foi devolvida a esta corte por meio dos recursos interpostos naqueles autos. Nos autos do RESP 1.716.113 do DF, a questão foi devolvida, pois o tribunal aplicou a RN 63 mediante mera soma aritmética de índices, tendo a operadora se insurgido contra esse capítulo do acórdão recorrido. Assim, tendo havido a devolução da matéria a esta corte num dos recursos afetados e tendo em vista a multiplicidade de recursos, entendo cabível fixar uma tese acerca da metodologia de cálculo das proporções estatuídas na RN 63, uma vez que essa controvérsia se encontra abrangida pela afetação por ser um desdobramento da questão da abusividade do reajuste da faixa etária. E, nesse passo, relembre-se que no IRDR 11, o Tribunal de Justiça de São Paulo firmou a seguinte tese, aspas, a interpretação correta do artigo 3º, inciso 2, da Resolução 63-2003 da ANS, é aquela que observa o sentido matemático da expressão variação acumulada referente ao aumento real de preço verificado em cada intervalo, devendo-se aplicar para a sua apuração a respectiva fórmula matemática, estando incorreta a soma aritmética de percentuais de reajuste ou o cálculo de média dos percentuais aplicados em todas as faixas etárias. Fecho aspas, prossigo. A exegese da expressão variação acumulada, prevista no artigo 3º da RNS 63-2003, já foi enfrentada por esta corte no acórdão paradigma do tema 952, tendo-se chegado à mesma conclusão do Tribunal de São Paulo, embora sem integrar a parte vinculativa do acórdão. Refiro-me a uma passagem do resto 1.568.244, paradigma do tema 952, que eu transcrevo. Tendo em vista esse entendimento já manifestado por esta Corte Superior no julgamento do caso subjacente, entendo que seja oportuno fixar desde logo uma tese por esta Corte acerca dessa controvérsia, tese que proponho nos exatos termos da bem elaborada a tese do IRDR 11 de São Paulo. E aí eu transcrevo novamente. Com essa tese, encerra-se a abordagem da controvérsia acerca da abusividade do reajuste por faixa etária, passando-se à segunda controvérsia afetada pertinente ao ônus da prova. Inversão do ônus da prova. Nos termos do tema 952, aplicável aos planos coletivos, seriam abusivos reajustes por faixa etária desarrazoados, aleatórios, sem base atuarial idônea, que onerem excessivamente o consumidor ou discriminem o idoso. A partir dessa tese, surge a controvérsia acerca do ônus da prova da existência ou não de base atuarial idônea para o reajuste por faixa etária. No RESP 1.728.839, também afetado a este tema, o Tribunal de Origem julgou válido o reajuste de 65,04 aplicado na última faixa etária sob fundamento, aspas, é público e notório que as pessoas com idade mais avançada necessitam de maiores cuidados médicos. Consequentemente, as despesas médicas hospitalares tendem à majoração, fecha os aspas. Nas razões do aludido a recurso especial, a parte recorrente pleiteou expressamente a inversão do ônus da prova para que fosse atribuído à operadora o ônus de provar a existência de base atuarial para o reajuste. No caso,
do RESP 1.073.377, oriundo do IRDR 11, a parte recorrente também deduziu a argumentação pertinente à inversão do ônus da prova. Diga, eu vou fazer a leitura. Com isso, fica claro que as operadoras de plano de saúde possuem maiores condições de provar a necessidade do reajuste aplicado, assim à luz do disposto no artigo 373, parágrafo 1º, CPC 2015, restou consagrada a teoria da distribuição da carga dinâmica da prova, fecho aspas, e indico a página onde isso está transcrito. Trata-se, portanto, de questão efetivamente devolvida a esta Corte Superior. Pois bem, nos termos do artigo 373, parágrafo 1º, do CPC 2015, a inversão do ônus da prova passou a depender de decisão específica, fundamentada na impossibilidade ou dificuldade que o autor da demanda teria para produzir a prova, ou na maior facilidade do réu para tanto, consagrando-se no plano legislativo brasileiro a teoria da carga dinâmica da prova. Sobre a teoria da carga dinâmica da prova, confira-se a lição de um dos seus precursores, que é o processualista argentino Jorge Peirano, que eu transcrevo. Não vou fazer a leitura. Transcrevo também o enunciado normativo do artigo 373 e do seu parágrafo 1º do CPC. E prossigo. No âmbito dos planos de saúde, encontra-se nesta Corte Superior um julgado no sentido de que a abusividade não pode ser declarada com base em mera afirmação genérica da inadequação dos índices praticados, tendo-se atribuído à parte autora o ônus de provar a alegada inadequação atorial dos índices, e eu me refiro ao recurso especial 1.730.270 São Paulo, agravo interno da relatoria do ministro Luiz Felipe Salomão, julgado pela 4ª turma em 2018. Menciona-se também um julgado menos recente, em que se declarou a abusividade do reajuste com base no cotejo com outros índices previstos contratualmente, deixando para a fase de cumprimento de sentença a realização da prova pericial atuarial. Transcrevo a emenda e eu me refiro ao recurso especial 1.280.211, relatoria do ministro Marco Buzzi, julgado em 2014, perante esta segunda sessão. No cotejo entre esses dois julgados, vislumbram-se soluções díspares para o problema da inversão do ônus da prova, pois, no primeiro, entendeu-se que cabe à parte autora provar a abusividade mediante prova pericial atuarial, ao passo que, no segundo, a abusividade já foi de antemão declarada com base no cotejo de índices. Torna-se necessário, portanto, firmar precedente qualificado acerca da questão da inversão do ônus da prova, para se evitar que essa questão processual conduza a resultados não uniformes durante a aplicação das teses propostas neste voto. E, nesse passo, observe-se que a contratação de atuário é custo inerente à exploração da atividade de planos de saúde, na medida em que a ANS exige das operadoras a elaboração de nota técnica de registro de produto, NTRP, documento que contém análise atuarial como pré-requisito para a comercialização de planos de saúde, como bem apontado e discutido na audiência pública. É de se ver, portanto, que as operadoras possuem melhor condição técnica para produzirem a prova atuarial em comparação com os consumidores, pois estes se encontram na defesa dos seus direitos diante de um ramo extremamente especializado da ciência estatística e com poucos profissionais no mercado. Eis que, segundo dados do Instituto Brasileiro de Atuário, o IBA, o Brasil possuía em 2019 apenas 2.340 atuários, sendo 80% deles atuando na região sudeste. Esse binômio, facilidade e dificuldade na produção probatória, autoriza a inversão do ônus probante nos termos do artigo 373, parágrafo 1º do CPC
2015, do CPC 2015, aplicando-se a já mencionada teoria da carga dinâmica das provas. Do ponto de vista pragmático, ao lado dos consumidores, o IDEC manifestou que a produção de prova pericial deveria ser entendida como uma faculdade do juiz, pois, sendo obrigatória, restaria inviabilizado o acesso dos consumidores aos juizados especiais cíveis em virtude da complexidade dessa prova. Por sua vez, do lado das operadoras, a Sul-América Saúde manifestou uma dificuldade operacional para produzir essa prova atuarial nos milhares de processos que tramitam no país, apontando também a dificuldade que o Poder Judiciário enfrentaria para, na sequência, valorar essa prova técnica em cada um dos milhares de processos sobre o reajuste por faixa etária. Também vislumbrando o problema do congestionamento do Poder Judiciário, o Ministério Público do Estado de São Paulo suscitou a possibilidade de coletivização da produção da prova, mediante atos concertados, na forma permitida pelo artigo 69, inciso 4, e o parágrafo 2º, inciso 2, do Código de Processo Civil. Esses problemas de ordem prática, contudo, não impedem a fixação de uma tese sobre a inversão do ônus probatório. Deveras, a inversão do ônus probatório não implica o deferimento a priori da prova pericial atuarial em todos os processos de revisão de índice, pois, como já dito, as operadoras dispõem da NTRP, documento apto a fazer prova da base atuarial do reajuste. A efetiva necessidade da prova pericial ficaria restrita, então, aos casos excepcionais em que a base atuarial for inidônea ou nos casos em que se tenha verificado a aplicação de índices desarrazoados ou aleatórios que onerem excessivamente o consumidor ou discriminem o idoso, à luz da tese proposta. Por isso, propõe-se a fixação de uma tese com o seguinte texto: cabe à operadora o ônus de provar a existência de base atuarial idônea para o reajuste por faixa etária. Fixadas as teses, passa-se, então, ao julgamento dos casos concretos afetados. E aí eu faço essa aplicação, consulto o eminente presidente, como tem pedido de vista e se refere fundamentalmente às teses, se não seria interessante, então, interromper aqui o julgamento e aguardar o desfecho do julgamento das teses para depois se fazer a aplicação aos casos concretos. Muito obrigado, ministro Paulo Sanseverino. Há uma sinalização de pedido de vista tanto pela ministra Nancy Andrighi como pelo ministro Ricardo Cueva. Exato, ministro Nancy. Acho que a ministra Nancy e eu pediríamos vista conjunta. Talvez pudéssemos já de antemão fixar, a ministra está fixar uma data para trazer isso no ano que vem, a primeira sessão do ano que vem, talvez. Não sei se a ministra Nancy concordaria com essa data. Concordo plenamente, ministro Cueva, e agradeço a Vossa Excelência por me permitir pedido de vista conjunto. Eu que agradeço. Bem, os demais ministros desejam se manifestar a respeito do processo? Então, posso proclamar o resultado parcial? Ministro Sanseverino, posso? Acho que pode, depois... Ficando só com as teses, que depois depende da evolução para se fazer a aplicação aos casos concretos. Então, proclamo o resultado parcial após o voto do relator, propondo a fixação de tese, pediu vista a ministra Nancy Andrighi e o ministro Ricardo Cueva. Vista coletiva, não seria vista coletiva, não, né? Porque ainda teria a possibilidade de outros pedidos de vista, né? Seria, presidente, vista conjunta, porque nós dois traremos o voto no mesmo dia. Muito obrigado. Ok.
agradeço, Vossa Excelência. Então, pedido de vista conjunta pela ministra Nancy Andrighi e o ministro Ricardo Cueva, aguardam os demais. Bem, agradeço a todos os advogados, aos Amit Cures pela participação. Bem, eu vou tentar aqui agilizar. Na sequência, me parece que são processos simples. Eu sei que o ministro San Severino está cansado, mas eu chamo a julgamento. São quatro embargos de declaração em dois recursos. Recursos também repetitivos, eu chamo a julgamento, então, os embargos de declaração nos recursos especiais 1.763.462, 1.777.553, ambos de relatoria do ministro San Severino. E consta a anotação no recurso especial 1.765.462, o impedimento apenas nesse, do ministro Marco Butz e da ministra Nancy Andrighi, com a palavra o ministro San Severino. Eu consulto os colegas, eu posso ir pela emenda, porque são parecidos as questões, sim, e eu distribuí previamente aos colegas, se quiserem discutir, depois a gente discute. Então, na verdade, aqui se refere ao tema 1000, referente às astrentes na exibição de documento e a alegação de que teria havido omissões. Então, primeiro, descabimento da fixação de tese sobre o ônus da prova da existência de relação jurídica, bem como sobre os critérios para fixação das astrentes, por se tratar de questão não abrangida pela afetação. Distinção entre o juízo de certeza sobre a existência da relação jurídica do documento e o juízo de mera probabilidade acolhido na tese, ausência de omissão quanto a um ponto. Inviabilidade, se fixar tese sobre as diversas circunstâncias que conduzem à impossibilidade de exibição do documento, não havendo omissão quanto a esse ponto. Inexistência de precedente ou jurisprudência dominante acerca da controvérsia afetada, não sendo aplicável, então, a modulação dos efeitos, a ausência de omissão quanto ao ponto. E mais, esse é um ponto central, inviabilidade, se limitar a aplicação da tese apenas aos processos instaurados após a entrada em vigor do CPC 2015, tendo em vista a regra de eficácia imediata da lei processual constante do artigo 1046 do CPC de 2015. Na ausência de omissões, conforme declarado, o voto é pela rejeição de todos os embargos declaratórios nessa mesma linha. De multa de astreitos, cara. Alguma divergência? Meu voto. Bem, então proclamo o resultado. Em relação aos quatro embargos de declaração, embargos de declaração rejeitados, decisão unânime. Ministro Ricardo Cueva, eu estou. Ministro Ricardo está presente, né? Não vejo. Sim. Ministro Ricardo, aqui, né, na próxima, é um voto vista do ministro Moura Ribeiro na R5171. Nesse consta o meu impedimento e também o impedimento do ministro Buzzi. Eu peço a Vossa Excelência, por favor, conduzir o julgamento, assumindo a presidência. Obrigado, senhor presidente. Então, chamando novamente o julgamento, ação rescisória 5171 do Paraná, o ministro Moura Ribeiro proferirá seu voto vista. Com a palavra, ministro. Obrigado, presidente. Eu já passei, então, antecipei o meu voto aos colegas. E o meu voto segue a linha adotada pelo ministro Paulo de Tarso San Severino, independentemente daquilo que ficou assentado na divergência. E eu dou as razões pelas quais, né? Ou seja, o litígio originário, em suma, o litígio originário envolveu a pretensão de condenar a Caixa Econômica ao pagamento de indenização por danos materiais, morais e não cessantes em favor do espólio de César,
e outros, pela supressão do uso de gozo em uma área de 10 alqueires localizada em lugar antigamente denominado Potreiro Grande, atualmente Vila Formosa, em Curitiba, o que é diferente daquilo que está sendo proposto. Daí a razão pela qual, senhor presidente, eu acompanho o voto do relator para conhecer em parte da rescisória e, nesta extensão, julgar improcedente a ação, condenando a Caixa ao pagamento dos ônus das custas processuais e honorários de advogado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, ministro Moura. Obrigado. Debates, ou posso escolher os votos? Então, em seguida, a ministra... Eu queria, presidente, por favor, nos dizer como é que está a votação. Então, o ministro José Severino julgou improcedente a rescisória. A revisora, a ministra Galotti, votou pela procedência. Agora, o ministro Moura acompanhou o relator pela improcedência da rescisória. A ministra Nancy viria em seguida, né? Como vota a ministra Nancy? Salvo engano, ministro Cueva, há um voto também do ministro Belize acompanhando a revisão. Ah, o ministro Belize já votou? Aqui não consta da... Eu estou com a tábua de votação aberta aqui no sistema. O ministro Belize já votou? Votei sim, presidente. E está constando até um voto do ministro Moura, também como se estivesse votando com a ministra Galotti, que não foi o caso, ele votou agora. Presidente. Ah, pois não. Presidente, desculpe, eu estou impedido aqui no caso, mas me parece que essa rescisória, parece-me que nós havíamos combinado de trazer junto com... em conjunto com uma outra rescisória, a R5705, que estaria com o pedido de vista do ministro Belize. Eu posso estar confundindo, mas... Pois sim, sobre o cabimento de rescisória, nós estamos discutindo... Da extensão, não é isso? Se cabe tudo aqui ou se dividiríamos rescisória no tribunal inferior. Foi isso mesmo, presidente. Porque nesse eu estou impedido, ministro Buzo, mas circunstancialmente poderíamos chegar a resultados diferentes. Né? Vamos fazer um julgamento. Eu acho que estou trazendo na próxima sessão. Posso estar enganado. Anelisa, já pautei para a próxima sessão. Podíamos jogar isso para a próxima sessão. Suspendemos o julgamento até a próxima sessão? Ou o ministro Moura... Eu adio, senhor presidente. Perfeito, então fica assim. Né? Eu adio, faço o voto na... Na próxima sessão será julgado, então, terá continuidade o julgamento da sessão. Fica adiado, então, senhor presidente. Muito obrigado. Fica adiado, né? Muito obrigado. Eu retorno a palavra, então, ao presidente, agradecendo a confiança. Muito obrigado, ministro Cueva. No próximo, no item 10 da pauta, é um voto vista, ministro Luiz Felipe Salomão, e o julgamento iniciou sob a presidência da ministra Isabel, a quem eu transfiro a presidência para o Abizek de conduzir a continuidade do julgamento, ministra Isabel. Agradeço a Vossa Excelência e chamo a julgamento a ação rescisória 5.331. Aqui, pela sinopse, nós temos que o relator... ministro Cueva julgou procedente a ação rescisória. O ministro Marco Buzzi, revisor, acompanhou o relator e pediu vista ao ministro Salomão, que tem a palavra. Pois não, presidente, eminentes colegas, só um minuto. Presidente, eu fiz distribuir o voto aos colegas. Esse caso nós começamos o julgamento, mas como lá na origem, primeiro o juiz de primeiro grau havia reconhecido uma litispendência. Depois o tribunal reformou e mandou prosseguir na demanda. E inclusive lá as partes já são diferentes. Que faleceu um dos herdeiros, já é completamente diferente. Então, eu realmente não consigo ver como
nós prosseguirmos nessa, darmos, julgar procedente essa ação rescisória com a devida vênia do eminente relator e do revisor, porque são duas demandas completamente diferentes. E o que se está fazendo aqui é caçar o andamento dessa essa nova demanda sob o argumento de que há litispendência, sem que haja a apreciação, lá no curso dessa nova demanda, os recursos cabíveis. O que está se fazendo aqui é utilizar a rescisória com uma absoluta finalidade diferente do que ela existe para. Eu digo aqui, essa ação rescisória, proposta em fevereiro de 2014 contra uma decisão da quarta turma, transitada em julgado em 2012, foi assim ementada que eu transcrevi aqui. Extrai-se dos autos da rescisória que os autores, irmãos e herdeiros de Nilo De Luca, propuseram em 29/3/2005, e me permitam cansá-los com esse relatório, mas é importante para saberem o que se está utilizando com devido respeito essa ação rescisória. Eles propuseram essa ação visando a nulidade de escritura pública, datada de 4 de junho de 2004, constitutiva de união estável entre o falecido e a ré, que havia utilizado o referido documento para se qualificar como dependente previdenciária junto ao INSS e a Previ. Posteriormente, a inicial foi emendada para incluir o pedido de declaração de inexistência de união estável entre o irmão falecido dos autores e a demandada. O juízo da Sexta Vara de Família declarou nula a escritura declaratória de união estável com efeitos ex nunc, determinando a expedição de ofícios ao INSS e à Previ, cessando os pagamentos de pensão, tendo sido acolhidos embargos para declarar a inexistência da união estável, que foi confirmado pelo Tribunal Estadual, transitado em julgado em 2010. Em 2007, a ré ajuizou ação declaratória em face do espólio, buscando reconhecimento de união estável com o falecido, com pedido liminar, buscando restabelecimento do pagamento da pensão por morte de companheiro e sua devida complementação. Retificou depois o polo passivo, integrando também os herdeiros. Nessa demanda, o juízo da 12ª Vara Cível identificou litispendência, o que foi confirmado pelo tribunal local. O acórdão rescindendo, exarado em 2011, afastou a litispendência e remeteu os autos à instância ordinária para que prosseguisse com o julgamento da ação. Na presente ação rescisória, proposta com base no 485, inciso 4, alegam os autores que foi declarada a nulidade da escritura de união estável e a inexistência do vínculo entre a ré e o de cujo, que teria o condão de impedir a nova demanda. Essa é, em princípio, a argumentação da ação rescisória. E eu penso que ela não pode ser acolhida por dois fundamentos. O primeiro, e sem entrar em qualquer discussão quanto à litispendência ou não, porque isso é matéria que vai ser resolvida lá, no âmbito dessa nova demanda. Aqui, para efeito de ação rescisória, com a máxima vênia do eminente relator e do revisor, eu penso que são dois os fundamentos que impedem o acolhimento da ação rescisória. O primeiro deles, como nós sabemos, sendo, e aí a questão realmente não é relevante do ponto de vista social ou econômico, mas é o precedente que se torna.
é uma espécie, com o devido respeito, de banalização da ação rescisória. Porque aqui, como nós sabemos, ela tem caráter absolutamente excepcional. E não se admite interpretação extensiva. Em homenagem mesmo ao princípio constitucional da coisa julgada, de reserva da coisa julgada, como um fator de pacificação social. Eu prossigo aqui esclarecendo aos eminentes colegas que o primeiro requisito essencial que se põe ao cabimento da ação rescisória é que ela impugne numa decisão de mérito, ou seja, toda a decisão judicial que faça juízo sobre a existência ou inexistência ou o modo de ser da relação de direito material objeto da demanda. Aqui, eminentes colegas, o que aconteceu foi que o juiz reconheceu a litispendência e depois o tribunal afastou. E a ação está lá para prosseguir, não tem mérito julgado. Está prosseguindo, a demanda está prosseguindo. Mesmo que se admita no agravo que seja enfrentada a questão de mérito e aí o cabimento da rescisória, com o devido respeito, aqui não me parece possível, porque, volto a dizer, a ação prossegue consoante a prova de informação do próprio juízo, onde tramita a demanda, porque o tribunal determinou prosseguir-se e está lá para prosseguir na ação anulatória. Digo aqui no item 3.2, para não cansá-los. No caso em julgamento, a matéria meritória em ambos os processos diz respeito à análise da existência ou não de união estável. E o acórdão rescindendo limitou-se a apreciar o mérito daquele recurso, qual seja a existência ou não de litispendência, que não se confunde com o mérito da causa. Não se ouvida que há jurisprudência admitindo a utilização da rescisória quanto à decisão que acolhe a litispendência, mas não da que rejeita, que é a que eu pondero aqui. Tal excepcionalidade não condiz com o caso dos autos, haja vista que o acórdão rescindendo não extinguiu o processo com fundamento na ocorrência da litispendência, ao revés, afastou-a, determinando o retorno dos autos à origem para que se prosseguisse no julgamento da ação declaratória. Tanto é verdade que o ofício de folhas 314/16 informa que a demanda está em andamento e terá um desfecho em breve, em parte completamente diferente da demanda anterior. Houve habilitação de novos herdeiros. O que se pretende com essa ação rescisória é antecipar aquele julgamento, que não parece razoável, observada a máxima bem. Verifica-se que a admissibilidade da rescisória está sempre condicionada à impossibilidade jurídica da interposição de recurso e do ajuizamento de outra ação, ressoando inequívoco que o escopo da mitigação à regra da rescindibilidade, restrita às decisões que configurada a coisa julgada material, é justamente o de possibilitar a revisão da decisão, não permitindo a renovação da ação. Portanto, mostra-se extremo de dúvida que não é essa, definitivamente, a hipótese que ora se examina, de modo que é forçoso concluir, com a máxima vênia, pelo não preenchimento desse requisito de admissibilidade da ação rescisória. Além disso, como segundo fundamento, observo que a ação tem respaldo tão somente no artigo 485, inciso 4º, ou seja, não explicita ofensa à coisa julgada material. É de sabença que a autoridade da coisa julgada cria para o juiz um vínculo consistente na impossibilidade de emitir novo pronunciamento sobre a mesma matéria já decidida. Portanto, verifica-se que a ação autônoma de impugnação, com base no inciso 4º do 485 do CPC de 73, que é a norma de regência, caracteriza-se pela decisão sobre o mesmo tema já apreciado por anterior decisão transitada em julgado, que é passível de ocorrer naqueles casos em que há duas sentenças
julgando o mesmo objeto e, assim, regulando em duplicidade a mesma situação jurídica entre as mesmas partes. Como visto, essa segunda demanda não tem sentença, está tramitando. E quando, então, se caracteriza a não observância da função negativa da coisa julgada com o novo pronunciamento, quer em sentido diverso, quer no mesmo sentido, ou ainda com o descumprimento do comando sentencial revestido da autoritas rei judicati, hipótese em que o desprezo à decisão precedente acaba por vulnerar a própria coisa julgada. Deve-se, então, confrontar o dispositivo da decisão revestida da coisa julgada e o conteúdo do objeto da rescisória, a fim de revelar a dissonância entre ambos, apta a caracterizar o vício redimitório, o vício rescisório. Em outras palavras, o cabimento da rescisória por violação à coisa julgada exige que, na segunda ação, a que visa o reconhecimento da união estável, tenha o juízo apreciado o mesmo pedido que já for objeto da primeira ação, cuja decisão teria transitado em julgado. No caso concreto, constata-se que na primeira ação foi anulada a escritura, contendo a sentença transitada em julgado, o dispositivo que transcrevi. Na segunda ação, alegadamente idêntica à primeira, o juízo primeiro extinguiu por litispendência e houve a modificação, como disse, da decisão proferida e o feito prossegue para o desfecho final. A conclusão perfilhada no acórdão rescindendo, ausência de litispendência, não violou ela própria a coisa julgada, operada naquela primeira ação, pois em nenhum momento foi apreciada a existência ou inexistência de união estável. Esse, sim, o objeto daquele processo. Penso, portanto, que não se pode adentrar o mérito da ação rescisória em virtude do patente descabimento dessa ação impugnativa, porquanto não se vislumbra minimamente o rejulgamento da matéria cobertada pela coisa julgada material. Diversa seria a situação se, no segundo processo, afastada a litispendência, a instância ordinária tivesse declarada a existência ou mesmo a inexistência da relação jurídica de direito material entre o falecido e a ré, e o acórdão rescindendo houvesse examinado também essa questão, aí sim violando a coisa julgada. Não tendo o acórdão reapreciado questão definitivamente julgada, penso que também não cabe por esse ângulo a ação rescisória. Eminentes colegas, portanto, eu ousei aqui divergir tanto do relator quanto do revisor, volto a dizer, pelo critério da tese, porque alargar demais o objeto das ações rescisórias vai nos causar um problema terrível para qualquer tribunal na formação da sua jurisprudência. É por esse motivo que eu julgo improcedente o pedido da ação rescisória com os seus consectários legais. É com o meu voto, presidente. Ministra Isabel, acho que preside, né? Sim, agradeço a Vossa Excelência e indago ao eminente relator se deseja se manifestar. Sim, senhora presidente, como eu procurei, eu cumprimento inicialmente o ministro Salomão pelo bem lançado voto. Realmente impressionam as razões deduzidas por Sua Excelência, com muita técnica, como sempre, mas eu também ouso discordar das objeções apresentadas agora. Como eu procurei esclarecer na questão de ordem levantada na última sessão, eu digo que aqui não há nenhuma prejudicialidade para o julgamento desta rescisória, tendo em vista que a ação declaratória de união estável ainda tramita na origem. O destino dessa ação declaratória de união estável depende do julgamento imediato desta rescisória e não o contrário. O objeto da rescisória agora é rescindir a decisão monocrática
proferida em agravo de instrumento, que foi a única manifestação judicial que reconheceu a união estável que já havia sido afastada em ação anterior coberta pelo manto da coisa julgada material. A discussão versou sobre a anulação da escritura pública de união estável, bem como sobre a inexistência da relação, como se afere da emenda inicial do respectivo aditamento ao pedido da inicial. A questão está abrangida pelos institutos da lei de dependência da coisa julgada, como consta do meu voto, motivo pelo qual eu insisto e ouso insistir, obviamente, por razão meramente técnica e não querendo jamais alargar o âmbito de aplicação da ação rescisória, eu insisto no voto de procedência da rescisória com todas as vênias de quem pensa diferente. Eu indago. Sim, ministro Salomão? Perdoe, não é insistência, mas parece que há uma confusão, porque não houve o reconhecimento da litispendência. Eu procurei aqui demonstrar que ela foi afastada. E o ofício que está nos autos justamente demonstra que a demanda segue. Não tem como aqui o ponto com a devida vênia, não é a questão de desconformidade, é cabimento da ação rescisória. Essa ação rescisória, com a máxima vênia, é incabível. É isso. Debatida. Sim. Ministro Buzzi tem a palavra. Pois não, muito obrigado. Eu também quero inicialmente registrar meus cumprimentos, sinceros cumprimentos, a sempre excelentes ponderações feitas pelo ministro Salomão, mais uma vez aqui, mas eu também preservo o entendimento que já havia exposto no julgamento dessa demanda, e quero destacar, como já fiz, na sexta lauda do material que havia encaminhado a Vossa Excelência, e ali eu destaquei, ministro Salomão, a demanda proposta por ELBO em setembro de 2007 contra o espólio de NDL, distribuída no respeitável juiz da 12ª Vara da Família do Rio de Janeiro, foi objeto de emenda, tendo o magistrado asseverado que, abro aspas, tratando-se de pretensão de reconhecimento de união estável, emende-se a inicial para a correta indicação do polo passivo que, no caso, não deve ser integrado pelo espólio, mas sim pelos herdeiros. Então, já temos aí essa nova situação ao abrigo da demanda judicial. Folhas 1180. A determinação foi devidamente cumprida por parte da hora ré, tendo então ingressado na lide ODL e TDL, irmãos e herdeiros do falecido NDL, que por sua vez foram os autores da ação que tramitou na sexta vara da família do Rio de Janeiro. E com efeito, o respeitável juízo da 12ª vara da família do Rio de Janeiro julgou extinta a demanda sem resolução do mérito, porque afirmou expressamente haver litispendência. Expressamente afirmou, há sim litispendência. Essas circunstâncias, se vistas em conjunto, demonstram com todas as vênias a impossibilidade do judiciário reabrir discussão que já tenha sido objeto de deliberação judicial, registre-se, com trânsito em julgado, envolvendo as mesmas partes, ODL e TDL versus ELBDO. A mesma causa de pedir, o mesmo pedir, de modo a homenagear, assim, desta forma, a intangibilidade da res judicata e a preservação do princípio da segurança jurídica. E aqui, sem cansá-los, com todas as vênias, eu reitero também as submetas 2 e 3 propostas pelo eminente ministro relator, que diz, na espécie, o objeto da segunda ação ajuizada visa declarar extinta a união estável entre as mesmas partes, o que já foi decidido com trânsito em julgado em ação anterior, caracterizada a renovação da demanda definitivamente decidida
porquanto apresenta identidade de partes de pedido e de causa de pedido forçoso o reconhecimento da violação da res judicata. Portanto, a ação rescisória foi considerada procedente e eu, com todas as vênias, mantenho o meu voto. Ministro Buzzi, me permite uma parte? Pois não, evidente. Ministro Buzzi, não é a decisão do juiz de primeiro grau que está sendo objeto da ação rescisória, senão não seria nem a nossa competência. Não, é da quarta turma. É, porque, na verdade, lá se afastou a litipendência. Então, ela não está reconhecida. É isso que eu estou tentando transmitir aos colegas. Talvez não consiga, não esteja sendo claro o suficiente, mas é exatamente isso. Não, não tem litipendência reconhecida. É isso. Bom, indago agora, já debatida a questão, o próximo a votar é o ministro Belize. A senhora presidente. Ministro Nancy, deseja se manifestar? Sim, presidente. Se os colegas permitirem, como a tese de cada um está muito bem debatida, muito bem sustentada, eu peço licença para pedir vista, então, presidente. Certo. Ótimo. Então, algum colega deseja se manifestar ainda hoje? Agora. Proclamo, portanto, o resultado parcial, prosseguindo no julgamento, após o voto vista divergente do ministro Luiz Felipe Salomão, pediu vista a ministra Nancy Andrighi. Agradeço a confiança ao ministro Antônio Carlos, a quem devolvo a presidência. Muito obrigado, ministro Isabel. Eu consulto colegiado, 3 ministros terão que se ausentar. Eu vou ter que sair, presidente, pedindo desculpa já agora. Até um pouquinho antes das 18. Porque tem um compromisso. O evento. O próximo voto vista do ministro Salomão, os 2 recursos com sustentações orais e o recurso de relatoria da ministra Nancy Andrighi são afetações regimentais que, ao meu ver, demandariam o quórum, são demorados e demandariam o quórum completo. Eu consulto se podemos adiá-los para a próxima sessão, ministro Salomão, ministra Nancy. De acordo. Podemos adiar? Bom, o ministro Belize também, ministro Belize, tem 2 rescisórias, não sei se haverá tempo de julgar as ações rescisórias, ministro Belize. Ah, ministro Belize. Eu tenho um conflito de competência, senhor presidente, que leio a síntese apenas do voto. Vamos, eu chamo a julgamento, esse parece simples, podemos talvez ir pela emenda. Senhor presidente, muito obrigado, até logo. Muito obrigado, ministro Cueva. Só uma. As 2 minhas são questões que são metas do CNJ, ações de 17 e 18 que nós estamos tentando finalizar. Se os colegas não tivessem divergência, podíamos votar pela emenda, não há sustentação oral. Então, no final. Então, ministro Buzzi, vamos chamar primeiro do ministro Belize. Ministro Belize, pode apregoar, por favor, ministro Belize. Presidente, estou chamando a ação rescisória 5.980 da Paraíba. Eu já acompanhei a emenda aqui, estou de acordo. Está de acordo? Eu já acompanhei, ministro. Já fiz meu voto acompanhando. Sim, ministro Moura Ribeiro revisou, também acompanha integralmente. Ministro Raul, ministro Anansi. Eu tenho aqui as minhas anotações, ministro Belize, eu estou acompanhando Vossa Excelência, a R5980. Ministra Anansi. Também estou de acordo. Ministro Raul? Também estou de acordo, senhor presidente. Eu entendi que você ia ler a emenda, não? Então, vou lá. A legitimidade para figurar no polo passivo da ação rescisória de todos os sujeitos que figuravam como parte no processo originário. O cabimento da rescisória com amparo na violação literal de norma jurídica pressupõe que o órgão julgador, ao deliberar sobre a questão posta, confira a má aplicação a determinado dispositivo legal ou deixe de aplicar dispositivo legal que, supostamente, melhor resolveria a controvérsia. Portanto, é indispensável que a questão aduzida na ação rescisória tenha sido objeto de deliberação na ação rescindendo. Na espécie, em nenhum momento, o acordo rescindendo tratou das normas jurídicas suscitadas pelo autor da ação rescisória, tornando-se inviável aferir a ocorrência da suposta violação.
Ao fundamentar a ação rescisória na colusão das partes para fraudar a lei, deve o autor comprovar os fatos alegados, sendo insuficiente a relação sobre fatos não corroborados pelas provas dos autos, como se verifica no caso vertente. Ação rescisória julgada improcedente, condenando o autor ao pagamento de custas processuais honorários fixados em 10% sobre o valor atualizado da causa, na forma do 85, parágrafo 2º, e em caso de improcedência por unanimidade da apresentação, condena o autor ao pagamento do equivalente a 5% sobre o valor atualizado da causa, nos termos do 9682 do CPC, por não ser alcançado pelo benefício da gratuidade de justiça. Esse é o voto. De acordo. Bom, alguma divergência? Proclamo o resultado, ação rescisória improcedente dos termos do voto do relator, decisão unânime. Ministro Belize, Vossa Excelência pode prosseguir, por favor. Os colegas, na próxima aqui, eu vou ler a parte em caixa alta aqui, porque até o emenda está grande. Benefício da gratuidade de justiça deferido. É ação rescisória, por favor, é ação rescisória. Ação rescisória 6311, 6.311. Benefício da... Vou ler o acordo rápido, a emenda. Os argumentos vertidos pela demandada, não acompanhados de nenhum elemento probatório, não possuem o condão de infirmar a presunção de veracidade, advinda da declaração do autor de insuficiência econômica financeira para fazer frente às custas do processo reconhecida pela presidência do Superior Tribunal de Justiça, quando do deferimento do correlato benefício. A dispensa por força do deferimento parcial do benefício de gratuidade de justiça do recolhimento prévio do depósito de 5% sobre o valor da causa, concebido como condição de procedibilidade ao ajuizamento da rescisória, não exime o autor da ação de responder pela sanção processual prevista no inciso 2 do artigo 968 do CPC atual, na eventualidade de vir essa pretensão rescisória ser julgada improcedente ou inadmissível por unanimidade de votos. O precedente é do ministro Salomão, eu estou citando a ação rescisória 4522. A Corte Especial por ocasião do julgamento do recurso especial 736.650, ministro Antônio Carlos, relator, julgado em 2014, reafirmou a aplicação do enunciado número 343 da súmula do STF, explicitando não caber o manejo de ação rescisória quando a pacificação da jurisprudência dessa corte dá-se em momento posterior e em sentido contrário ao acordo rescindendo, considerada a divergência então existente sobre o tema. No particular, a quarta turma do Superior Tribunal de Justiça, por ocasião do julgamento no agravo regimental no Aresp 803-202, constei em julgados da Corte de Justiça ali referidos, adotou o entendimento de que, para o reconhecimento da prescrição intercorrente, é imprescindível a comprovação da inércia do exequente, bem como sua intimação pessoal para a diligência nos autos, decisão de 2016. Na oportunidade, no qual foi prolatado o acordo incidendo, a questão tinha tratamento divergente no âmbito das turmas de direito privado do STJ. Inclusive, após o trânsito em julgado do acordo rescindendo, a dissonância de entendimento no âmbito das referidas turmas de direito privado mostrou-se ainda mais evidente por ocasião da aprovação do seguinte julgado, recurso especial 1593786, ministro Sanseverino, terceira turma, julgada em 22 de setembro de 2016, e recurso especial 1.620.919, ministro Salomão, quarta turma, julgada em 10 de novembro de 2016. Diante da manifesta divergência existente entre as turmas que compõem a segunda sessão desse Superior Tribunal, esse colegiado ampliado finalmente pacificou a matéria relativa à prescrição intercorrente no IAC, no recurso especial 1.604.412, somente em 28 de 8 de 2018, sedimentando o entendimento de que o prazo prescricional extintivo começa a correr automaticamente a partir do termo final do período de suspensão fixado pelo magistrado ou, inexistindo tal prazo, após o transcurso de um ano, sendo imprescindível a intimação do exequente para dar andamento no feito, mas apenas a fim de possibilitar o exercício do contraditório, opondo algum fato impeditivo à incidência da prescrição. Fica absolutamente claro, portanto, que a pacificação da questão pelo STJ deu-se na hipótese em momento posterior à conclusão da ação rescindenda, acordo rescindendo transitado em julgado em 18 de 8 de 2016. Circunstância que, como assentado, não autoriza o manejo da rescisória, já que esta via recursal não se presta a simplesmente promover o realinhamento do entendimento jurisprudencial pacificado a decisões anteriores transitadas em julgada em sentido contrário àquele. Então, ação rescisória extinta, sem julgamento do mérito, fixando seu honorário de 10% sobre o valor da causa, na base do artigo 85, parágrafo 2º, observando-se a condição suspensiva de exigibilidade prevista no parágrafo 3º do 95. Na eventualidade de ser considerado inadmissível por unanimidade, fixo a
ou obrigação de pagar à ré, após o trânsito julgado, o valor equivalente a 5% do valor atualizado da causa, não alcançada pelo benefício da gratuidade de justiça nos termos do que dispõe o parágrafo 4º do artigo 98 do CPC de 2015. Esse é o voto. Todos de acordo? O presidente já emitiu o meu voto, destacando mesmo o mesmo detalhe do ministro Marco Aurélio Belins. Muito bem. Presidente, o voto do ministro relator ele é muito didático e fez essa diferença de que na época em que foi prolatado o acordo, né, ministro Moura, ele simplesmente não... A corte tinha um entendimento diferente. Então, por isso que eu também acompanho vossas excelências, relator e revisor, que lançaram didaticamente a questão nos votos. Obrigada. Eu ressalto na página 5 do meu voto. Muito obrigado, ministro Moura Ribeiro. Então, proclamo o resultado, ação rescisória extinta, sem julgamento de mérito, nos termos do voto do relator, decisão unânime. Ministro Marco Buzzi. Licença para sair. Não. Senhor presidente, muito obrigado, ministro Moura Ribeiro. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde. Ministro Marco Guzzi, é conflito de competência 176.418 de São Paulo. Acompanhando. Está apregoado, eu leio apenas a síntese do voto, já mandei a Vossa Excelência, que está na página 4, e digo: conflito negativo de competência, ação de reparação de danos materiais e morais ajuizada por viúva de trabalhador falecido durante atividade laboral. Natureza trabalhista da questão controvertida. Escolhe jurisprudencial da segunda sessão e do egrégio Supremo Tribunal Federal, declaração de competência do juízo trabalhista. Cabe ao Superior Tribunal de Justiça dirimir conflito negativo de competência entre juízos vinculados a tribunais diversos. Ponto 2. A Justiça do Trabalho é competente para processar e julgar ações de indenização por dano moral e material decorrentes da relação laboral, inclusive as oriundas de acidente de trabalho e doenças a ele equiparadas, ainda que propostas pelos dependentes ou sucessores do falecido. E cito no 2.1 diversos precedentes aqui da lavra de diversos colegas que estão aqui presentes. E, finalmente, o conflito de competência é conhecido para declarar a competência do respeitável juízo da 7ª Vara do Trabalho de Campinas, do Estado de São Paulo, senhor presidente. Alguma divergência? De acordo. De acordo. Bem, proclamo o resultado, conflito conhecido para declarar a competência do juízo da 7ª Vara do Trabalho de Campinas, nos termos do voto do relator, decisão unânime. Bem, ficam, portanto, os recursos remanescentes, não julgados nessa sessão, adiados para a próxima sessão, que será no próximo dia 30, e que terá início às 13 horas. Bem, nada mais havendo, eu agradeço aos senhores ministros, ao senhor subprocurador-geral da República, agradeço aos senhores advogados, senhores servidores e a todos que contribuíram para a realização dos nossos trabalhos. Desejo a todos uma excelente noite, está encerrada a sessão. Muito obrigado a todos. Obrigado.